Sejam muito bem-vindos a mais um Mesão de Commander com os apoiadores aqui do canal. Hoje com decks diferentes, inclusive estou estreando aqui deck da coleção nova, Mirko, né? Para quem não viu ainda, provavelmente na data que tá saindo esse vídeo no YouTube, já saiu um vídeo onde a gente teve uma gameplay com o deck Bunch, o deck de detetives. E olha, tá muito legal essa gameplay. Então, se você não assistiu ainda, dá um pulinho lá depois, procura, tem a playlist aí dos jogos de Commander. Dá uma olhadinha lá depois, que esse deck tá muito legal. Hoje eu perguntei no grupo dos apoiadores do canal, inclusive se você não faz parte desse grupo ainda, dá um pulo depois lá no apoia.se/diarioplaninauta, faça parte do nosso grupo. Você pode ajudar nas decisões como a de hoje. Por exemplo, o pessoal votou qual deck eles queriam ver, e por incrível que pareça, eles votaram nesse deck de Mir, que é um deck meio que de Reanimate, né? Surveil e Reanimate. Eu tô um pouco curioso para saber, mas honestamente não era o deck que eu preferiria estar jogando. Eu tava querendo testar, eu tô querendo muito testar o deck de Morph, né? Que não é Morph, é Disguise, disfarce, mas deve ser o próximo deck que eu vou jogar então. Então, se você quiser ver aí os próximos decks, próximos mesões de Commander, não foi inscrito ou inscrita no canal, já se inscreve aí, já deixa aquele like para ajudar nosso conteúdo, beleza? O Mirko é o seguinte, rapaziada: 3 manas, 1/3, voar e vigilância. Toda vez que eu fizer o surveio, né? Habilidade de olhar o topo e deixar no topo no cemitério, coloco o marcador mais um nele. E aí, no começo da minha end step, eu posso retornar uma criatura com poder menor que o Mirko do cemitério para o campo de batalha com o marcador de finalidade, que é basicamente, se ele morrer, ele é exilado, não é isso? Acho que é isso, né, gente? Acredito que seja. Aí. Boa. E do meu lado aqui, ó, fazendo aquela famoso sentido horário, temos ele, professor Rakdos, que tá surpreendendo um total de 100% de pessoas. Não está vindo nem de Prosper, nem de Atraxa, mano. Que é esse deck aí, professor Rakdos? Esse deck aqui é o famoso pré-con de Doctor Who, da 13ª Doctor. O padrão que vem com ela é a Yasmin Khan, mas eu preferi colocar o Ryan Sinclair como companion dela, nesse momento que eu acho ele mais interessante do que a Yasmin Khan. Ele tem uma pegadinha, eu brinco que ele tem uma pegadinha de Prosper, uma pegadinha de Atraxa, porque ele joga cartas do exílio e ele coloca marcador +1/+1. Então é o meu deck de Doctor Who, vamos dizer assim. Então, é um deckzinho divertido, ele tá mais ou menos pré-com, eu fiz algumas mudancinhas nele, tirei algumas cartas que não tinham tanta sinergia no deck, coloquei umas cartas com alguma sinergia a mais. Coloquei uma carta que, particularmente para mim, eu tenho um gostinho especial, que foi meu primeiro comandante, que tá nas 99. Então, Boa, pô, tem legal. um tem uma tem uma umas brincadeiras aí, vai, vamos ver que rola. E ele é deck Boa. temor, né? É, temorzinho, gosto. Gosto dessa combinação de cores, hein? Ó, junto com a gente temos o Elodin também, vindo com esse cara aqui, ó. Esse cara aqui causa aflições na galera do Precon, hein? Chegou causando, né, Elodin? Como é que você tá, meu querido? Tudo bem? Hoje eu vou jogar de Hackball, né? Um 4 manas, 3/3. Acho que o pessoal deve conhecer bem aí ele dos pré-cons de Ixalan. No início do turno dele, ele faz com que todos os tritões explorem, né? Olha o topo, se for um terreno, coloco na mão. Se não for, coloco o marcador +1/+1. Posso deixar no topo ou colocar no cemitério. E se ele atacar, eu posso baixar um terreno. Se eu não fizer isso, eu compro uma carta. Boa, boa, Bem ótimo. simples, humilde, e é isso. Humilde, até você ficar com quatro tritões na mesa, aí o bagulho fica esquisito. E para completar aqui nossa mesa, e vindo também aqui, ó, de parzinho de jarro com o professor Rakdos, temos o Rob, também com deck de doutor, né, Rob? Sim, eu tô vindo com o quarto de Yasara Jayne. Ele tem cinco modificações, se eu não me engano. E é isso, focado em fazer ficha, Fazer basicamente. ficha mais que histórica, né? E a ficha. É pra Boa. fazer. Tanto o doutor faz eu convocar as coisas Pode do fazer mais de topo, e a histórica do Jayne. topo. Boa. E a Sarah Jayne faz eu. Toda vez que entra, faço uma ficha de pista. Boa, Aí boa. as cartas que contém são cartas que interagiam com isso. É isso. A gente todo humilde aqui, né, Olodim? Com um comandante só, e os caras tudo com dois comandantes. Dois, Mó né? vacilo. Nossa, eu tava rindo ontem comigo mesmo, sozinho. Eu tava terminando de montar o deck, daí eu fui contar. Aí eu falei, ah, tem 98. Eu falei, pera, tem um slot. Aí eu, ah, não, pera, esse deck é com dois comandantes. O cara se perdeu no Quem próprio. nunca? Se perdeu no próprio personagem. Então é isso, galera. Todo mundo pronto aí? Simples, decks apresentados, jogadores apresentados. Posso fazer as honras e iniciar essa brincadeira aqui?
começar, bora lá. Então vambora, comprar aquele Sol Ring aqui logo de começo, ó. Não, então vou na humildade aqui, ó. Ilha vai. Fazer um drawzinho bonito aqui. Vou baixar um Bruvac, Frontier Bruvac, gera três cores aqui, Mante. É, Temur, pode ir. Boa. Comprar aqui. Bem. Fazer uma ilha, humilde e passando. Aí, tá vendo? Porra, só na humildade, rapaz. Beleza. Draw. Vou fazer um Gallifrey Council Chamber. Ele dá Surveil 1, adiciona mana incolor ou adiciona mana de qualquer cor pra fazer um Time Lord ou adicionar uma habilidade de Time Lord ou Alien. Gallifrey, né? Boa. Vou manter. Caralho, o bagulho entra, faz Surveil, adiciona mana de qualquer cor e entra em pé. Que bagulho roubado. Ele gera incolor ou mana de qualquer cor pra... Ah, mas porra. É tipo a caverna das almas, eu praticamente. Vou... Caralho. H1, Sol Ring. É, aí, olha só. Aí a gente sabe, né? Fazer um Ash Barrens pra pegar. Terreno básico. Um terreno básico e tô passando. Boa. Então, já temos um alvo aí, rapaziada. Ó. Ai, meu cacetinho. Rapaziada, do Armana famoso vai. É isso. Que peguei com 3 mana, não comprei nenhum ramp. E nem o terreno também, Jesus Cristo. Eu vou fazer uma floresta bonita aqui com a tarde e passei, pode ir. Boa. Comprar aqui. Fazer uma floresta. Pagar 2. E baixar uma botinha aqui. Eita porra. Passar. Cadê aquele elfozinho quando entra quebra o artefato? Não, rapaz, deixa a minha voz. Quebra o Sol Ring. Ué. Não falei qual artefato. É, então. Deixei aí no ar pra vocês. Passou eu hoje. Passei. Eu passo. Deixa eu só fazer o corte aqui. Qual que é o corte mesmo? Pode ser 2-1-3. 2-1-3. Assim. Tap. Draw. Vou fazer uma floresta. E vou fazer já o meu comandante. Ixi, comandante. Quarto. É o quarto. Eu olho o topo do Grimório a qualquer momento. E uma vez por turno eu posso jogar uma histórica ou uma permanente, um terreno histórico ou uma mágica histórica do topo. E se eu fizer isso, eu faço uma comida. Beleza. Olha o topo. Passando. Vamos lá, Areninha. Areninha, mãe, ajuda, Areninha. Oh, beleza. Não é. Tá, não é nada demais. É um terreno. Mas já me ajuda a fazer o meu comandantezinho também. É isso. Mirko, Obsessive Theorist. 3, voar e vigilância na mesa. Pode jogar, doutor, professor. Ia chamar de Doutor Rakdos. Comprei. Vou fazer uma montanha bonita aqui, tô pagando 3 e vou fazer a 13ª Doctor aqui, ó. Ixi, a galera já tá entrando, hein? E tô passando, pode seguir. Desvirar aqui. Comprar uma. Vou fazer uma outra floresta. Outro gato. E não vou fazer meu comandante, eu vou passar. Aí. Beleza. Sofreu pela curva. É, então. Você tu não roubou igual o Robin, né? Que meteu um turno 4 no turno 3, né? No turno 2, né? Teste. Na verdade, cara. Não guardei o Sol Ring aqui embaixo do playmat, né? Cara. Acontece com as melhores famílias. Acontece. Eu vou pagar. Colocar um Canopy Vista, ele entra virado. Beleza. Porque eu só controlo um terreno básico. Vou pagar estes 4. E vou fazer o terceiro doutor do topo. Eita! Se fizer o segundo ou o quinto, faz a trinca aí, mano.
É o third, né? Primeiro faz, eu faço uma comida do... Mais um pra cada non-creature token eu control. E quando ele entra, cria uma clue, food ou treasure. Tô só pegando minhas fichas aqui. Alright. É a comida de Senhor dos Anéis. E eu vou fazer um tesouro. Cadê o nosso tesouro? É o Thesaurus. Leroy Jenkins. E eu tô passando. Demorou, vou desvirar, comprar uma cartinha. Vixe Maria. Ai, Deus do cielo. Do cielo. Cara, eu vou fazer uma outra swamp aqui. Vou pagar 2 e vou fazer a Discovery, que é um feitiço custo 2, né? É, ele é um split, é uma split card. Deixa eu ver se o Spell Table vai pegar. Boa, Spell Table. Putz, grilho, Discovery. Discovery Dispersal. É, eu dou Surveil 2 e depois draw uma card, tá? Então eu vou dar Surveil 2, vou olhar as 2 do topo. Meu Deus do céu, cara. Ah, aquele reconheceu. Reconheceu? Clicando na parte amarela, no, na carta da direita, ele reconheceu. Quando cliquei na da esquerda, apareceu uma carta vermelha. Spell Table Prêmio é o nome disso aí. Holy shit, man. Cara, eu vou deixar... Olha que ele achou, descoberta. Eu vou deixar as duas no topo aqui e vou comprar uma carta aqui. Pum. E aí eu faço o... Toda vez que eu surveio, eu boto o marcador mais um nele. Então tá aqui o marcador, vou deixar com esse marcador aqui. E no começo da minha step eu posso devolver uma criatura com poder menor que o dele, né? Como não tem visto nenhum, mas eu não... Cara, eu vou aqui... Tu fez o toque de comida, né, Rob? Aqui. Seus doutores não voam, não, né? Voam, não. Doutor da alegria. Então eu vou te dar uma visitada aí pra 2, que no momento tu é a mesa que tá mais pra frentex, né? Só pra gente... Né? Pra frentex. Pô, é, o cara tá com 2 bichos na mesa, 15 terrenos, 2 tokens. Pô, é 2 só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A ação terá consequências. Beleza. Pode ir. Brincando, mas pode ir. Vira. Draw. Firebat. Caraca, Murilão, esqueci a Firebat. Vou lançar agora. Pô, Murilão. Tem vigilância? Ele tem vigilância, é. Ó, vou fazer uma floresta bonita de Dr. Who aqui também. Boa. Eu vou pagar 3 aqui. E vou fazer o Ryan Sinclair. Boa. Aí... Ela ganhou o marcador porque eu fiz ele fora da mão, né? Ah, é, faz do da zona, né? Vê da zona. Faço da zona. Aí eu vou fazer o seguinte, já porque assim, o Elundin já não tem bloqueador, eu vou dar um de 3 aí, Elundin. 3? 3. É só porque você não tem ninguém, né? Não tem... Ok. Tadinho, mano. Tá vendo, né? Aí... Tap Trigger desvira a Doctor. O nome disso aí é... Como é que fala o nome? Esqueci. Xenofobia. Não, só pô. Só que eu sou nordestino. Caralho, de graça. De graça, você viu? De graça. Que isso, cara. O professor Rápidos, ele não faz isso porque ele é de minoria, cara. Ele é da minoria dos professores. Ah, entendi. Entendeu? Somos dois. Já sofre muito preconceito. É isso. Não só preconceito, só tudo na vida. Pode ir, calma, o comandante não vai fazer o... Vou explorar. Explorar o doidão. É verdade. O cara, ele ficou, como é que fala? Atordoado com essa porrada de graça aí, cara. Foi um terreno, foi um caminho da ascendência. Boa. Beleza. Agora sim, vai, Rob. Rob, tu tinha ganhado 2 vidas? Não? Tu só esqueceu. Eu coloquei só o de comandante. Ué, mas quando tiro de comandante não é automático? Não é. Sério? Nossa, que merda. Vou tirar dos 2. Tá. Tem que tirar. Se você pagar o trigger, não é. Draw.
Ó, lancei o um palpite aí, hein? Boa noite, Battle Pants! Deixa eu olhar o topo. Olha o topo aí, irmão. Fica à vontade. Eu vou colocar uma Irrigated Farmland. Deixa eu ver o que eu tenho. 4, 5, 6. Eu vou. Eu vou fazer um branco. E é um branco, um verde. E um incolor? Aham. Pra fazer o Sergeant John Benton. Caralho, aí inventou carta. Sargento João Bento? Sargento João Bento. Eu podia ter feito isso depois, fiz a ordem errada. John... Mas... Sergeant toda vez que John ele causa dano de combate a algum jogador, eu e o jogador alvo compramos essa quantidade de cartas. Carai! É. Ah, você e aquele jogador, não o jogador alvo. É, eu e aquele jogador, isso. Esse bicho... Moleque, esse bicho é muito bom, mano. É o Sargento João Bento e ele é verde e branco, tá ligado? Parece que ele tá até com a camisa da Seleção Brasileira. Moleque, verde e verde amarela lá no coisinha dele. Fazendo isso agora mesmo. Caralho, velho. Sargento John Benton. É, Sargento. Fazer a Sarah Jane. E aí, vou explicar agora o meu erro, que foi que eu devia ter feito ela primeiro, porque eu já faria mais uma ficha de pista. Tudo bem, amigo. É. Mas tudo bem. Magic é assim mesmo. É. Acontece. Tá com três pistas agora? Não, eu tenho o tesouro que foi cracado, que eu tinha virado junto do Sol Ring. E uma pista. Eu tenho só com uma pista. Ah, beleza. Ou uma comida, na verdade. Tá. Então o terceiro doutor tá 3-3, né? É, alguém quer comprar carta? Pô, ele tem ímpeto? Ele tem. Caralho, tem ímpeto. Ele tem ímpeto. Caralho, tem moleque. Tá errado isso aí. Ele só poderia atacar depois de 72 horas. No certo seria isso. Na moral. Thiago, compra carta aí. Duas. Ué, se eu bloquear, porra. Claro. Não, eu quero comprar, pô, foda-se, vamos comprar também dois. Ah, tá, compramos duas. Aí dá pra fazer muita piada boa com esse sargento. Porra, dá muito. Aí, caralho, finalmente, porra. 72 horas. E eu desci terreno nesse turno, né? Foi o Rigator. Pode ir. Caralho, eu nem deveria ter comprado essa carta toda. Porra, vou ter que provavelmente descartar a carta no final do turno. Ou não, família! Terreno, ó, moleque, muito obrigado, Rob. Esses dois draws que tu me deu, tipo, peraí, deixa eu. Terreno, vou pagar dois, vou fazer um Talismã da Dominância. Beleza. É. Vou pagar dois, vou fazer um Cidete de Mir. Aí, ó, rampou. Eu tinha olhado duas cartas com o Surveio, né? Era um terreno e uma outra carta. Ele me deu dois draws e o draw do todo vieram os dois pedras de mana. Um, dois, a três, passou quatro, na porta cinco, do Thiago seis. E deixou o leite condensado. Como é? O sargento passou e deixou o leite condensado do exército na tua porta. Caralho! É, o Viagra, que é pra pulmão. É, também. O exército de pulmão. Deus. Aí não. Parei. Aí não, rapaz. Mas pro Sérgio a gente ficar junto, eu acho que ele tinha que ter vigilância. Vocês são bobões, mano. Eu acho que em vigilância não é mais do ímpeto. Olha, eu vou fazer uma jogada engraçada. Assim, o meu deck é um precon. Então eu me sinto no, na, na, à vontade pra tentar fazer as melhores jogadas possíveis. Então eu vou fazer isso aqui. É, eu vou pagar 3 aqui. Eita, porra, entrou uma abelha aqui. Vou pagar 3 aqui e eu vou fazer um Notion Rain. É um feitiço que eu dou Surveio 2, depois eu compro duas cartas e ele causa 2 de dano a mim. Já vou tirar 2 de dano aqui porque eu não vou conseguir perder isso mesmo. Tá todo mundo virado, né? Então, vou botar aqui na... Tipo, mas não tem nada demais. Nossa, Notion Rain. Ó, olhei duas aqui. Beleza. Eu vou colocar as duas no cemitério.
Ai, caralho, a abelha me atacando. Sai, filha da puta! Sai! Puta, mano. Pior que é uma abelha mesmo, ela ali. Vocês viram, mano? Ela veio parar aqui, velho. Tá duas vezes. É, dois terrenos, eu vou botar os dois no cemitério aqui. E aí vou comprar duas cartas. Uma, duas. Ok. Puta! Ah! É... Beleza, meu Shoran vai pro cemitério e eu ganho mais um marcador aqui. Então ele tá... Ai, eu fui... Agora que eu percebi que eu fui burro. Droga. Caralho, foi muito burro. Eu pensei, caralho, essa jogada vai ser muito boa. Agora eu fiz as contas e... É... You may return target creature powerless. Ai, é foda, né? Less é foda, mano. Less me fode. Tá. Vamos lá, eu vou pro combate. Tá, eu já bati no Hobby, eu vou batendo pro Sorak, que tem mais vida agora. É, tem, seus bichos não voam não, né? Nem alcance. Não. Tá, vou bater 3 aí. Tomei 3. 3 da... do... Mirko. Caralho, mano, é muito ruim jogar com shield no... Aí eu vou pra end step, eu tô com 8 cartas na mão. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu vou descartar uma carta, eu vou descartar esse carinha aqui. Que ia ser a jogada maravilhosa que eu ia fazer, porque ele tem ataque 3, só que como é menos, poder menor, então eu não vou poder voltar esse cara do cemitério. Eu acho que eu nem poderia, porque né, é no, não, não. É no começo da step também. Ah, então deu tudo errado, pô. Pensei na jogada genial e eu errei todas as partes da jogada. É isso. Posso dar o draw aqui? Pode jogar. Só não sei se vocês vão querer pegar aqui no spell table. O trigger do seu comandante é quando você dá surveio? Isso, ele ganha mais um quando eu dou surveio. Toda vez que eu dou surveio. Você colocou? Botei. Desse feitiço aí? Botei. Ó, vou fazer uma Cinder Glade aqui. Gente, eu recebi um follow aqui, mas eu não vi. Passou muito rápido. Muito obrigado. Manda mensagem no chat aí só pra eu saber quem é que deu quatro. Follow. Ó. Vou fazer as cartas novas que eu coloquei no deck, que é a Chandra. Maravilhosa. Tá? Aí eu vou subir ela pra 5 e vou adicionar duas vermelhas. Então ela tem 4 habilidades. A primeira, mais um dela, eu exilo a carta do topo. Se eu não jogar, causa 2 de dano em cada oponente. É, outro mais um dela adiciona duas vermelhas. O menos 3 eu dou 4 de dano à criatura alvo. E o menos 7 dela eu ganho um emblema. Toda vez que eu conjurar uma mágica, eu causo 5 de dano em qualquer alvo. Ah, essa Chandra. Essa melhor, Chandra. A melhor, né? Porra. Eu vou subir ela pra adicionar duas vermelhas. E eu vou adicionar uma verde. E vou fazer um cultivar. Eu vou... fazer o seguinte. Caralho. Quanto que tá teu comandante? É Chandra o quê mesmo? Chandra Torch of Defiance, ou Chama da Rebeldia. Boa. Eu vou pegar uma ilha. Cadê? Pra mesa virado. Tu fez o que exila duas? Floresta. Não, eu fiz adicionar duas vermelhas. Ah, tá, beleza. E daí eu vou fazer o cultivar. Eu tinha uma mana, sobrou uma mana, né? Eu paguei 4 pra fazer ela. Ah, entendi. Vai ser uma ilha pra mesa virado e uma... Deixa eu ver uma coisa. Eu acho que eu vou pegar uma... Cinderglade que você fez, era o que mesmo? É Cinderglade. Terreno. Ah, terreno. Ah, tá. Mas eu fiz da mão. Já tive terreno na mão. Ah, vou pegar mais uma montanha pra mão. Ah, não, preciso de mais uma ilha. Acho que eu vou pegar mais uma ilha mesmo. Pegar duas ilhas. Deixa eu só confirmar se, mano, eu preciso de duas. Eu não queria matar essa abelha, mas eu queria muito que ela parasse de voar igual uma louca pra cima de mim, velho. Na moral. Fala, Boom! Boa noite. Boa noite, Vikingzeira também. Sejam muito bem-vindos. Deixa eu ver. Tem verde, vermelho, vermelho, azul, azul. É, acho que eu vou pegar mais uma... Mais uma vermelha, vai. Valeu, Doug! Obrigadão pelo Prime! Tamo junto, irmãozinho! Não faço ideia. Beijo. Ó, caraca! Batemos 80 inscritos, mano. Pô, muito obrigado, guys. Esse mês de fevereiro a gente entrou o mês com 50 inscritos só. Tava dando uma caída e vocês, cara, deram uma moral zaça aí nesse mês, hein? Tamo junto. Tô precisando. Eu não tenho um ataque vantajoso em ninguém. Mas é que eu preciso atacar porque ela desvira. Uhum. É, faz sentido. Ela tá... 3-3. Não tá sonada, né? Pra fazer não. O problema é que bater com ela, você pode... Se alguém bloquear ela... Eu posso bater no Elodin pra tentar tirar o comandante dele da mesa, se ele não quiser topar pra ele. Acho que ele não vai querer, hein? É.
Trocar comandantes é interessante. Eu acho que é mais interessante pra tudo que pra ele, hein? Então. Elodin, não cai nessa conversa não, Elodin! Cuidado, Elodin! Elodin, nunca escuta o que ninguém tá falando numa mesa de comando, você só joga. Quem quer escolher o corte? Faz o 2 e um 3, né? Fica o padrão. Então vamos lá, vamos fazer um... Fazer o seguinte, vou ficar de boa aqui, vai lá, pode ir. Vou ser gente todo boa. Jogando safe. Virar jogou aqui. Safe, jogou safe. Comprar um. Vou... Qual é, mané? Eu vou dar um... Gente... Eu vou dar um murder nessa abelha, na moral. Deu pra ver ela agora, ali no cantinho. Pô, pior que eu tenho um maior medo de abelha, velho. Eu vou pagar 3. Meus amigos, Erison on fire chegou largando 10 subs de presente. Jesus! Oh my god! Mano, pô, Erison. Ó, o Bobzinho, boa noite, Bobzinho! Caraca, mano, ó. E, ó, Ignis. Bard, Cássio, olha o Cássio aí, ganhou o presente, Diego Damasceno, o Mino ganhou também, Norton, a Bruninha e o Marcelo Baiano, não, e Giza e Borolina, caraca, Borolina, acho que eu nunca vi, esse nick no chat do canal, moleque, juro por Deus, isso aí é bot essa porra. Travessia de ilha. Borolina é minha namorada, Carol. Ela tem travessia de ilha toda vez que ela causa dano de combate em um jogador, eu compro aquela quantidade de cards. Boa. Okay. Pera, a Borolina é a namorada do Rob? Isso. Caraca, ela provavelmente entrou no canal só pra torcer pro Rob e ainda ganhou o sub de presente. Aí, pô, na moral, aí é só... Olha lá, a Borolina lá! Primeira vez no chat, olha lá. A câmera aqui voltando pra mão. Uhum. Caralho, muito bom. 6, 7. Vou pra fase de combate, uma explorada da Selk. Isso, eu coloquei a botinha no hackball. Boa. Eita! Esse é o... Você bateu? Vou não, deixar... ele tá indo não. Pro combate. Ah, é o Nikanzil, né? É, o Nikanzil. Aqui... Ah, tá, o hackball explora também. O que é esse aí que eu não tô? É a Nikanzil, condutora da corrente. Toda vez que acontece que você controla e explora um carro de terreno, você pode colocar um carro de terreno de sua mão no campo de batalha virado. E toda vez que uma criatura que você controla e explora um carro de não de terreno, você coloca o marcado mais um nela. Nossa, mãe do céu. Joguinho brabo, hein? Olha, eu acho que... Eu não sei o meu, porque eu nunca joguei com nem contra o meu deck. Mas acho que todos os outros decks, eles só escalam pra pior, tá ligado? Ô, Thiago. Eu... Você fica sentido se eu bater aí? Claro que fico! Vou te bater na volta. Tá. Bate na Xandra ali, mano. Pra fazer meu trigger. Ah, tá. Caralho, irmão. Mano. 4 de dano? É, 4. Ih, mas o meu bicho tanca. Meu bicho... Eu posso bloquear ele? Você vai bloquear? Ah, nem o meu, nem o teu morre, irmão. Fica ela por ela e você faz seu trigger. Ah, tudo certo. Pô, é isso. Bloqueei aqui na moralzinha. 3-5. Baixando aqui meu caminho da ascendência. Boa. Do trigger e passo. É isso aí, ó. Mão. Ficou todo tudo mundo certo. Feliz, mano. Todo mundo feliz. É, eu tava pensando em bater no... Eu não sei agora quem que eu bato com o Surge. O cara já conseguiu vantagem. Deixa eu ver. Bate em mim. Bate na Xandra. Não bate na Xandra. Na Xandra não compra. Na Xandra ele não compra. Tem que ser jogador. Tá, primeiro. Rob, você bateu em mim, eu tomo, hein? Tá, porra. Olha, 2, 3. Começou os desenroles. Tá. Deixa eu ver. Fazer o Port Town. Ele entra virado, porque eu não tenho nada a mostrar. Gente... Caraca,
Caralho, mano. E pior que esse deck é. Caralho, esse deck é maneiro. Só que se eu tivesse feito esses dois pedras de mana aqui, eu acho que eu estaria meio lascado. Porque, caralho, é muito custo os bagulho, velho. Ah, lembra que você jogou dois terrenos fora, hein? É. Porra, moleque, eu vou provavelmente ser punido pelo deus do Arena, moleque, na moral. Sonic Screwdriver, a parafusadeira sônica. Uhum. Não, da hora, hein? Ou pago um, viro, adiciono. É, a pica sônica. Viro outro alvo. É, Sonic Screwdriver. Tô brincando. Mas é parafusadeira sônica mesmo. Tem uma dessa em cada deck. Caralho, mosquitão aqui, velho. Ah, mano. Porra, é melhor um mosquitão do que uma abelha. Se bem que a abelha não transmite dengue, né? Tem isso, né? É. É um passageiro. Dengue mesmo. Se pá, é melhor abelha mesmo. Eu faço uma pista por causa da Sarah Jane. Caralho, velho. Eu já não tô conseguindo mais. Eu já não consigo mais. É, como é que fala? Acompanhar a mesa do Rob, na moral. Leg, eu tô só com o meu comandante humilde aqui, na moralzinho, até o cara tá aqui de vez em 30. Confiando no que eu tô falando. Pô, irmão, eu confio totalmente em tu, irmão. Tá, faço aqui mais uma pista. Isso daqui é só quando eu faço do topo, né? Tá. A gente bateu Hype Train nível 4? Ou foi doideira? Nível 3, ó, caraca, nível 3 de Hype Train. Pô, gente. Vou pagar 4? É, tá, pode ser. E eu vou fazer a Nissa. Eita, of Tracking. Nissa de quê? Nissa? Com a Planeswalker? Peraí, o que que é? Não, é outra Nissa. Ah, tá. Ai, meu Deus. O nome é Nissa também. É Nissa com Y. A Nissa é com Y, né? N-Y-S-S-A? Isso. Não tem o limite de mão. Ah, boa. Toda vez que eu ataco, eu sacrifico X artefatos. E quando eu faço isso, eu... Vira até vira X. Caralho, vira X, teatro alvo e compra X carta. Boa. Tá. Bravo. Tá. É quando eu ataco? Não, é quando ela ataca. Ela ataca X até. Tá, beleza. E eu vou atacar com o Surgeon. Só ele mesmo, por enquanto. Surgeon Pepper. É. No Elodin. Ih, olha aí, ô professor. Eu falei, se você batesse, eu tomava, mas tudo bem. Quanto que ele é? Jogou pra Deus. Dois, você compra dois, eu compro dois. Fala confronto, só nas cartinhas, mano, todo dia. Pô, esse feriado aqui, amigo, a gente jogou sábado, ontem e hoje, cartinha. E amanhã tem mais, amanhã tem transmissão do pré-campeonato. Amanhã mesa 1, hein, só os invictos amanhã, tá? Olhar o topo. E eu tô passando. Boa. Ó, manutençãozinha, eu vou ativar a habilidade do Master of Puppet. É. Começo da minha upkeep, ele tiver no meu cemitério, eu posso pagar um de vida. Se eu fizer isso, eu devolvo ele pra minha mão. Então, vou pagar um de vida aqui, devolvo pra minha mão. Vou dar o draw do turno. Ok. Olha aí, ó. Olha aí. Pô, moleque, esse deck aqui, mano. Pô, moleque. Eu vou fazer a Miria de Landscape virada. Esse deck aqui, ó, tá, ó. Tá, ele tá jogando pro grupo dos apoiadores, na moral. Né? Porque eu nem queria jogar com esse deck. Mas a galera pediu. Vou fazer uma mana incolor, uma azul e uma preta. E vou fazer o Master of Puppets, beleza? Mestre da Morte. E aí, quando ele entra no campo de batalha, eu dou Surveil 2. Eu olho dois do topo e coloco no topo ou no cemitério. E aí, trigger aqui do meu Mirko, ele vai ganhar um marcadorzinho. Surveil 2. Esse cara é o quê? Tá. Pô, isso é maneiro. Tá, eu vou jogar o Dog... Caralho, Dogged. Dodge, sei lá, mano. O detetive cachorro. Vou jogar o detetive cachorro aqui pro cachorrado, pro cemitério. Ele é um 2-1 quando entra em campo de batalha, eu dou Surveil 2. E toda vez que o companheiro compra a segunda carta a cada turno, eu posso devolver ele do cemitério pra minha mão. Então eu jogo ele aqui no cemitério e vou deixar essa cartinha aqui no Topperson. E, caralho, essa carta aqui, cara, tá, beleza. Beleza. Você jogou ele?
Você jogou ele agora? Eu joguei ele na... Eu joguei ele no sorveio, isso. Joguei ele pro cemitério. Ah, é. Manteve a outra, né? 3, 4, 5, 6... Isso, mantive a outra. E aí eu vou pro Combateison, Combaterson. E... Mano, eu... Cara, vou bater 4 na Chandra, mano, pra... Só mas ficar... nem fez nada ainda. Então, é pra ela não fazer mesmo, tá ligado? Eu vou manter ela longe da ult. A quantidade de criatura que tem na mesa, voadora, atropeladora, não sei o que, ela não vai durar mais nenhum turno. É, então, o meu medo é que você é uma pessoa especialista em proliferar, tá ligado? Então, 5 marcadores dela no teu turno pode virar 7 facilmente. E... Não tem proliferar nesse deck, infelizmente. E é isso, guys, tá jogando, professor. Ah, não, peraí. End step, né? Volta vai voltar o dog. E aí quando ele entra marcador com a batalha, de... Surveil do... É, volta, marcador... Tá? Ih, mas aí é muito ruim, né, fazer isso, que ele vai ser exilado se ele sair do campo de batalha. Ah, mas foda-se também. Ah, foda-se. É, e aí eu ganho mais marcador aqui no Jambrolho aqui, ele vai a 4. E eu dou Surveil 2 aqui. 1, 2... Ah, oh, fuck me, my friend. Calma aí, deixa eu pensar aqui, porque... Ah, tá. Nossa, o meu está grande já, credo. Eu acho... O bicho tá grande, né? Caralho, é verdade, ele tá 5/7. Caralho. É, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pessoal. Mano, eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar esse aqui no topo e o outro embaixo dele, eu acho que não vai fazer muita diferença não, é isso. É o Jogas, professor Hackles. Desviro, compro. Legal. Quero 5 mil pontos, 500 mil pontos hoje, caraca, Korvac. Olha, eu não prometo nada hoje não, já consegui ganhar ontem, que foi uma façanha incrível. Ninguém fez high marketing. Eu vou subir pra exilar o topo, tá? Boa, boa. Vai ser um terreno, um Dream Root Cascade. Tá. Como eu não fiz o terreno do turno, eu vou fazer ele. Tá. Se eu tiver duas ou mais outros terrenos. E o play, né? Não, e o cast. O cast não pode... Então vocês perdem 2. Terreno não pode. É... E o make... Tá, então todo mundo perde 2. Então vocês todos perdem 2. Não, é eu. O Bobzinho tinha falado sobre o bagulho da abelha, esqueci de falar, foi mal, que ele tem alergia, né? Então, eu tenho medo de abelha porque eu nunca fui picado, então eu não sei se tenho alergia, por isso que eu tenho medo pra nunca cacete. Nunca foi picado, tá, por abelha? Não, então não, eu não sei se eu tenho alergia, tá ligado? Mas, tipo, eu tenho alergia a várias paradas, e aí, mano, eu provavelmente devo ter alergia a abelha, por isso que eu tô cheio de medo dessa porra, que graças a Deus... Aí eu faço a montanha que eu tava na mão, né, que vocês sabiam que eu tinha montanha na mão. Eu não lembrava não, mas você tá dizendo... É com o cultivar, lembra? Ah, é verdade. verdade. É o... Como é que chama? Connect Draw? Hã? Tô viajando. Viajou. Tá, eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer uma azul, uma verde e uma vermelha. Pagando 3. E eu vou tentar jogar a Jenny Flint. Jenny Flint, ela é um 3 manas, 2-2 iniciativa. Ela tem training. E ela é partner com a Madame Vastra. Aí eu vou caçar a Madame Vastra no meu deck. Castar não, buscar, né? É, e aí ela tem training, né? Quando ela ataca, se ela atacar com uma outra criatura com um poder maior, eu coloco um marcador +1/+1 nela. E eu posso sacrificar. E toda vez que eu sacrificar uma pista ou uma comida, eu coloco mais um marcador +1/+1 em uma criatura que eu controlo. Tá. Aí eu vou pegar a Madame Vastra. Caralho, o bagulho tem muita habilidade, mano. Pelo amor de Jesus Cristo. Inclusive, elas duas podem ser as comandantes dos secundários do deck. É Temur também, elas? É. Bom, ela é 4 manas, ela faz partner com a Jenny Flint. Ela tem que ser bloqueada se estiver apta. Caralho, mano. E quando ela causar dano, nesse turno, se a criatura que recebeu o dano dela morrer, eu crio uma ficha de pista e uma ficha de comida. Bacana. Mojibi blog, velho. Mas não é a criatura ideal, te der mais baixo, mas não. Dice, create a Clutoque Food Toque. Boa. Você tem unha ainda? Pô, pior que eu tenho, mano. Eu vou te falar, ô Butchui, eu tenho ruído muito menos unha, mano. Eu roo mais a pelinha do que a unha de verdade. É foda, mas eu tô...
Tô diminuindo esse. Esse cortar aí. Esse coisa de ansiedade aí. Faz o famoso 2-1-3, pô. É isso. 2-1-3. The Famous. Tu tá com quantas comidas aí, Robert? Só uma. Uma comida e uma pista? Uma pista. Boa. Boa. Eu vou. A comida tá crescendo, hein? Fazer o seguinte. Quanto que tá esse teu bichinho aí, o... 2-2. Caralho! Fazer um... Eu já sabia que era aqui. Não, eu vou fazer uma jogada arriscada. Eu vou te bater com o Ryan Sinclair, daí tem o trigger dele. Que ele até exilar uma carta que não seja terreno. Se o custo da carta for igual ou menor ao poder dele, eu posso conjurar sem pagar o custo. É uma mínima chance disso acontecer. Tem que ser uma carta de custo 2 ou 1. Então, descobri que não era tipo carta. É que ficou tão pior pra mim, quando eu descobri que não era tipo as cartas, sabe? Ah, tá. Isso aí ficou tão pior pra mim. Ah, então tem que ser custo 2. Olha, custo 2. 2? Mentira! É, que é um twice, pensar duas vezes. Aí tem o trigger da 13ª. Aí eu vou colocar o marcador nele. Eu vou comprar uma carta e colocar o marcador nele. Aí então, jogou, aí jogou dano, que né? Sabe, hein? Porra. Aí ele virou um 3-3. Aí. 3 de dano aí. E... Tá indo o ataque 3-3 em você, Elodin. Tá outro também? Não, só o Ryan Sinclair. Só... Ah, tá. Eu já tirei, já descontei. Só tá. O Ryan Wisling. Isso. E. Eu tô tentando mover pra minha endstep. Trigger, eu vou desvirar ele. Okay. Mano, o Spell Table ele não quer reconhecer de jeito nenhum esse bicho, esse. Essa Samara aí, tritão do Elodie, mano. É, como é que é o nome mesmo? É Saiskia? Selkie. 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 É Selkie Olhos Frios. L-K-I-S. Onde é Selkie Olhos Frios? Selkie. Vou comprar aqui. Koldai, boa. Caralho, que medo dessa carta, moleque. Tentando fazer aqui a Nikanze. Travessia de ilha, né? A gente fica preocupado, porque eu também tô com uma ilha. É, eu. Quem tem ilha na mesa agora pode começar a ficar triste. Tem ilha na mesa aí, Rob? Pior que tem. Então, a Selkie é imortal. Selkie é o free porradas, tá ligado? Ela só vai bater na galera só. Se bater, quem tem menos pior vida é, né? Desumilde. Azul. Se bater em Planeswalker que não tá fazendo nada também. Pior que ela não tá fazendo nada, ela só. Ela deu planas e deu 2 de dano. Eita, Svielum. Do Maricel, boa. Ela tá indestrutível. Alguém tem board wipe, hein? Pô, mano, o que mais tem nesse deck aqui é board wipe, eu acho. Toda vez que ela ataca, eu compro uma carta e alguns tritões têm salvaguarda. Puta, ela tem indestrutível enquanto você controlar dois outros tritões. Então, ou seja, ela já tem indestrutível. Ela já tem. E os tritões têm que salvaguardar um. Isso. Vixe. Fish, é o famoso Fish Maria. Fase de combate, eu vou começar explorando daqui da esquerda com a Svielum. É um terreno, vai pra mão. Aí você coloca o terreno na mão. Você pode colocar um terreno virado. Ok. Com ela, é uma criatura, vem pra cá. Então entra um. Tem um marcador. A criatura vai pro. Fica no topo ou vai pro cemitério. Você escolhe. Isso. Caralho, meteu Chaves. Foi. Ah, então vão dois pra ela, né? Que é uma criatura e não outra criatura. É, você pode então colocar o marcador em outra criatura. É, eu vou fazer. É porque na verdade eu tô explorando com ela e eu tenho que colocar um outro nela, entendeu? Sim, ela ganha dois. Aqui agora o dela e o dele. Vou deixar aqui no topo. A level creature control explorer, no, a non-land, put marcador na loucura. Ela vai botar mais dois aqui, né? É, na verdade tu vai botar um pra cada outra criatura, não é? Isso, daqui e daqui. É que a Civellium não explorou. Não explorou. Ela tem o terreno. Aí eu baixei o terreno. Ah, entendi. Ele comprou o terreno, né? Isso, a Civellium foi do topo. Ah, entendi. Deixa eu ver. Quem tem ilha? Todo mundo! Todo mundo? Eu tenho uma ilha aqui, o Thiago tem ilha lá, o Rob tem uma ilha ali. Um terreno que é dual planície ilha. Meteu um quem tem ilha foi foda. Todo mundo. Selkie.
A Cell que vai no Rob. Uma travessia. E mim? Preciso comprar carta, amigo. E o... Ele vai comprar mais ainda agora. E o Hakbal vai aonde? Na Chandra. Eita. Na Chandra? É. Por que na Chandra? Ah, não sei, deu vontade. O que ela fez pra você? Não sei, deu vontade, foi foda. O Thiago vai matar ela no próximo turno? Eu vou comprar... Nem vou, mané. Se ela sobreviveu, nem vou atacar ela. Três da Selk. É isso. Calma. Calma. Vira. Okay. Tá? Eu vou fazer uma. Eu acho que eu vou fazer uma jogada antes. Ok. É que o problema é que o Thiago não bate, o Rob bate, todo mundo bate nessa Chandra, né? Esse é o problema. Cara, eu nem me importo com ela aí, eu só não quero que ela ute. Ela não vai lutar. É impossível dela lutar nesse jogo. É impossível, só questão de opinião, já diria o Charlie Brown. De curar. O Rob quer fazer um acordo aí, você não toma dano? Eu? Oi? Caralho, mas vai meter um. Como é que falou o nome? Vai terificar, né? Não, ele vai meter um. Fog, mano. Pode ser? Deixa minha Chandrinha savona aqui. Tá, aí bata no C e a gente compra a carta. Pode ser. Então, você prefere que eu bata. Ó, deixa eu ver. Tudo 0-1. Nossa! Só que é um marcador ainda, mas eu vou bloquear no. Ela tem dois marcadores, né? Uhum. Pera, bota a carta aí de novo só pra eu pegar dos plantejos. É o a Cell que tá 3-3. Caralho, assim, 3-3 ela vai, tomar, vai causar 2, no caso que ela tem os dois marcadores. Não mexe. Ah, ele do quê? Qual que é o nome? Flatline. Porra, é terra plana, mano. O outro tá com o Capitão Nascimento e tu tá com a Terra Plana, caralho. A tua comandante agora, ela tá 2-1, né? 2-3, né? 2-3, isso. Tá, eu vou bloquear a tua comandante na Doctor. Certo. E ela é 3-3. 3-3. Ixi, rapaz, aquele mais 3 até o final do turno. E aí, a minha Chandra tá viva e o Bob leva 2. Você vai levar só 2 por causa do marcador. Ah, é verdade. Tinha esquecido do marcador. É, o Yelodin compra 2. Eu compro 2. Mas reduzir a compra, eu vai. Eu tenho o trigger ainda do Hackball. Tem. Vou pegar um terreno aqui. É, porque ele atacou, né? Isso. E eu vou pagar... Deixa eu ver. Mas esse terreno tu não comprou agora não, né? Porque tu tinha que ter baixado esse terreno na hora que o. Que ele atacou, entendeu? Foi quando ele atacou. É, mas ele, porque ele já tem o draw do Cold Eye, não é? Ah, você não comprou esse terreno no draw do. Da... É. Comprei. Não pode. Então não, você. O trigger do Hackball é quando você declara atacante. É, você compra uma arma. Mas o draw da Cell, que é quando você causa o dano. Então eu compro um. Isso. Isso. Ah, ok. Eu vou pagar um pra colocar a botinha aqui na Nicanzia. A botinha. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Jesus. Ó, levei o comandante dele, hein? Tu tem 9 na mão, mas tu tem o bagulho aí, pô, a torre do relicário. Ah, é verdade. Ih, doidão, verdade. Meu. Doido pra ter uma torre do relicário aqui na minha mão. Pode ir, Valeu. O cara ali desesperado, mano. Tô tendo que descartar duas cartas, que merda. Pensem no time, hein. Eu tirei o comandante dele, hein. Pensa no time, Rob. Ataca a Chandra. Maldade isso aí. Moleque, já pensou, cara? Acho que o Thiago vai matar a Chandra. Não, vou te dar... Pô, ô professor Rakdos, eu vou te. Se o Rob. Se o Rob te bater, eu acho que você vai continuar com mais vida ainda. Deixa eu. Minha bússola moral sempre me obriga a atacar quem tem mais vida. Boa noite, não, Felipe! Dano? Então, dano? É isso que eu ia te perguntar. Tu prefere tomar 5 do comandante aí ou que ele ataque a Chandra? Tu te dá essa. Ah, eu tomei 3, toma mais 5, vai, se feliz. Aí o Rob vai e mata, tipo, sei lá, limpa a nossa mesa, sei lá. Board wipe. Board wipe.
Peraí que eu tô com 4 counter na mão. Que eu tô com uma mão. Vou pagar o azul. Blue. Fazer o K9. Porra, esse aí é muito bom, esse bicho, moleque. É um cachorro que, enquanto ele estiver de pé, as criaturas, outras criaturas lendárias que eu controlo têm o Ward 1. K9 Mark 1. K9 é aquela maconha sintética, né? Caralho. Na verdade é K9, né? Aham. Uhum. Ah, ela é uma criatura, é uma lendária artefato, né? Então eu faço outra pista. Uma pista. Autopista. Pista. Aí você paga 2, vira ele, uma criatura não pode ser bloqueada. Criatura lendária. Exato. Criatura lendária. Cara, o que mais tem nesses decks de Dr. Deck Vai dele é só tem. Ele só fez bicho lendário ali até agora, mano. Tipo, lendário, tu também. Tu também, né? É verdade. É. E eu tenho mais uma lendária na mão. Eu digo pra você que eu tenho mais 3 cartas lendárias. Mano, o Elodin também. O Elodin também. Os 3 bichos na mesa dele é lendário. Caralho, só eu tô aqui da humildade. Tá vendo, não, rapaziada? Não, aqui é ladino, tá? Isso não é lendário. Não é lendário. Não? Não. Não. Ah. É um tritão ladino. Ah, tá. Pô, o bicho tem maior nome. O bicho tem maior nome de criatura lendária. É. Selk, olhos frios. Olhos frios. Olhos frios, aí tu ficou olhando o presunto. É sereia da Escócia, sei lá, aquela região ali do. Caralho, meteu. Reino Unido, é. Meteu a informação. Curiosidade. Viagem no nosso também é. Como é que é? Informação. Cultura. Aqui tem cultura, né? A Selk é uma mulher foca. E aí, ela sai da água, tira a pele. Se você encontrar a pele dela esconder, ela pode casar com você. Ou só te matar. Que ela vai ser muito triste por causa do. Que ela não pode voltar pro mar. Caralho, que. Não, vou fazer isso agora. E aí você vai virar super sortudo, ela vai fazer tudo que você quiser. A lenda da Selk é essa. Só que ela sempre vai estar em busca da pele dela. Se ela encontrar, ela vai embora sem olhar nem pra trás. Professor. Nossa senhora. Eita, batalha de doutor. Dois drawzinhos? Quantas cartas eu dei na mão? É. 7. Bora, 2 drawzinhos? Pode ser, vai. Peguei 2. Tomei 2. 2. O 2. Deixa eu olhar o topo. 2 ótimas cartas de Magic. Muito louco. Eu vou colocar uma Glacial Fortress no de campo, ela tá de pé. E vou castar o segundo doutor do topo. Olha só. Um terceiro e quarto, fiz a trinca. Caralho, irmão. Bateu. O maluco tá metendo a sueca ali, tá ligado? Aqui. 4. Ninguém mais tem limite de mão. Ninguém? Ui, ninguém. Porra, moleque, te amo. Qual que é que cada um faz isso? Agora. É o quarto doutor. Não, segundo. É o segundo? Segundo. No início da minha etapa final, cada jogador pode comprar uma carta. Quem não comprar, quer dizer, quem comprar não pode me atacar no próximo turno. Tá bom. Até o próximo turno. Caralho, esse doutor é muito bom, moleque, tá ligado? Ele é muito bom, velho. É o Grump Hug. Quem, ó, cada jogador no início da etapa final dele pode comprar carta. Quem não comprar é um otário. Tinha que estar escrito isso na carta, mano. E eu vou comprar uma carta. Pô, irmão. Vou comprar? Mas tu não vai poder se atacar até o próximo turno, tá ligado, né? É. Eu vou comprar também, irmão. Com todo respeito. Eu vou comprar também. Eu faço aqui mais uma ficha de comida. É o por causa do quarto, eu fiz ela do topo. E ninguém mais tem limite de carta na mão enquanto ele estiver na mesa, né? Exato. Todo mundo comprou? Beleza. Todo mundo comprou. Eu comprei. Então você tá suavão aí, até o próximo turno. Grato. Comprei. Vou dar uma olhada no topo. Compre pra mamãe ficar contente. Pode ser, pode ir.
Pode ir? Passa. Show da boela. Eu vou ir a desvirar La Quatro Manita, comprar uma carta que eu já tenho, porque eu dei sorveio, fazer ela agora, que é uma Islândia. Fazer essa belíssima cartita de Merrick, que é uma arena Phyrexiana. Olá. Eu olhei essa arte e falei, ué, caralho. Aí é isso, né? Tipo, que Vraska tá fazendo aí com sala? É, então, não entendi muito não, mas porra. Eu tive essa dúvida. Porque a última arte foi lançada dela. O Bastião de Carne. Eu falei assim, uai. É que ela veio nos de Ixal. É, na verdade, daí não é Ixal. Bastião de Carne. Ó, professor Ractus, tu não quer que tua Chandra morra, não, né? Não. Tamo 5. Se for bater em mim. É porque eu tava pensando em bater com esse cara aqui pra você bloquear ele e morrer, tá ligado? Só pra eu dar um survey. Quanto que ele é? É 3-1. Eu tenho 2-2 iniciativa. Até aí? Ah, então tá ótimo. Então, é isso. Eu vou te bater com o Mirko voando e vou bater na Chandra com o Master of the Dead. Eu botei que no 2-2 iniciativa. Beleza. Então ele morre e tu toma 5. Toma 5, não é isso? Aham, tô com 8 de do Mirko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na mão, embora não precise, né? Tô indo pra Endstep. Alguém vai fazer algo? Não, sem ação. Então, beginning of end step, Master of Puppet na mesa, quando ele entra, eu dou o famoso Surveil 2, e aí vou... 9 cartinhas. Pum, pra 5 aqui. Eita, mano! É the beginning of a post não sei o quê. Cara! Dá, eu vou deixar essa do topo e vou deixar isso aqui do cemitério. Esfinge do Segundo Sol. 6-6, custo mana pra caralho. Voar no começo da minha fase principal pós-combate. Tem uma. Como é que é? Tem uma fase inicial. Caralho, o que é uma etapa inicial? Desvirar manutenção e compra. The beginning phase include the untap, upkeep e draw. Caralho, aí, professor Hackers pica, mano. Manja das regras. É isso, hein? Tá aqui no cemitério. No momento meu, eu não consigo voltar ela porque o Mirko tá 5. Não, tá 6 e ela é uma 6-6. Então. No momento ela não está voltando. Eu estou passando aí, ó. Com 7 na mão. Desviro. Embora eu possa ter mais do que 7. Caralho, leque. Eu tô começando a gostar desse deck, velho. Caralho, que deck maneiro, velho. Fazer o seguinte. Deixa eu ver. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá, eu consigo gerar 10. Tá, porra. Deixa eu ver. É o Geras. 8. Tá. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou subir ela pra gerar duas vermelhas. Tá. Aí eu vou usar essas duas vermelhas. Mais 2. E eu vou fazer a Yasminka. Teoricamente era pra ser a companion comandante oficial. Oficial. Né? Yasmin com Y mesmo? Yasmin? É. Yasmin K-H-A-N. Ela é irmã da Kamala? É. Irmã do. É filha do Shao. Valeu, Tifano Falfo, tamo junto. Ó, vou fazer o terreno do turno. Deixa eu só ver. Obrigado pelos 8 meses, meu querido. Tamo junto. Aí eu vou pagar 4 com uma verde e uma azul. Deixa eu só separar aqui. Vou pagar 4 com uma verde e uma azul. E vou fazer a Madame Vastra. Tá. Que é a companion da Jane Flint. E ela tem a seguinte habilidade. Ela tem que ser bloqueada nesse turno, né? Se ela for atacada. Uhum. E toda vez que uma criatura que recebeu o dano dela... Morre. Eu crio um token de pista e um token de comida. Boa. E aí eu vou pagar 2 e eu vou fazer uma mágica de aventura, que é um Lupari Shield. Lupari Shield, ele diz que humanos que eu controlo têm indestrutível até o meu próximo turno. E, como é que então, é o nome da carta toda mesmo? É Lupari que... Não, a carta em si, porque o... É Carvanista Loyal Lupari. Carvanista, vírgula... Como é que escreve essa porra? Com K? K. Carvanista. Caralho, Carvanista. Ah, é o dogzinho.
Uhum. O Mano, você controla dano indestrutível até o seu próximo turno, beleza. No caso, só a Doctor que não ganha indestrutível. Tá. Porque ela é Time Lord, ela não é humana. Tá. Faz sentido. Faz sentido, não. Não, não faz, não. Aí eu vou pra combate, eu vou fazer o seguinte. Tiga, você tem o teu comandante e mais um... Mais ser dois bichos capenga aqui que se morrer vai pro exílio. Vai pra casa do chapéu, né? É. Como é que estão teus bichos, Rob? Qual que é o teu maior bicho aí de poder resistência? Não pode me atacar. Ah, é verdade. Tem um 6-6 lá no lado do... E tem um 6-6 lá do lado do Elodin, né? 6-7. Apesar que os meus comandantes são indestrutíveis. É, essas duas cartas são indestrutíveis que podem atacar. Ô, Tigas, vou te dar uma visitada aí com esses dois humanos aqui, ó. Aí tem o trigger da Jenny Flint e do Ryan Sinclair. Primeiro eu vou colocar um marcador nela. Tá. Porque ela tem training, né? Se taca uma criatura com poder maior, ela ganha marcador. Tá. Aí depois tem o trigger do Ryan, que eu até não lend. Ryan Gosling. É, não é, custo 5. Não pegou. Ah, ele... Ele checa o custo. Pelo poder, ó. No caso, como é custo 5, o poder dele é 3. É muito pior. Então ela é uma 3-3 iniciativa, ele é bom, né? Ele é bom, mas ele tem as suas limitações. É tipo um Hashimi no Red. É uma 3-3 iniciativa e um 3-3 indestrutível. É uma 3-3 iniciativa indestrutível e um 3-3 indestrutível. Basicamente isso, né? Isso, basicamente isso. Tá, eu vou bloquear o comandante com o meu comandante e vou tomar 3. Uhum. Ah, não, a Jenny Fonda, ela tem mais alguma coisa quando ela causa dano ou não? Não, ela só tem treino. É, quando eu sacrificar uma pista ou uma comida, ela ganha. Uma criatura ganha marcador. Então, sem efeitos, eu vou tomar esses três aí, mano. Só, e bloquear o Ryan Sinclair. Ryan Dodgley. Um, dois. O Companion, ele dá dano de comandante também? Sim. Tá, amigo. Por que você acha que eu bloqueei ele? Tá, mas é separado. É separado. Cada... Cada um tem o seu. Isso. Cada um com seus problemas. Sim. Digo, com seus danos. E eu vou tentar mover pra minha step. Eu vou desvirar os meus dois aqui. Alright. Tá desvirando. E segue o game. Segue o baile, segue o baile. Ah, todo mundo equilibrado, ó, menos o Rob. Não, então, eu acho que. Eu acho que o jogo em si tá equilibrado. Porque, por exemplo. O Elodin, ele tem pouco bicho na mesa, mas tem bichos grandes e um que não pode ser bloqueado. Eu também tenho pouco, mas tem um gigante que é o comandante que tem voar e vigilância. E vocês dois estão com mesa pra caralho, então, tipo... Tá, e tá todo mundo ali da casa dos 30, né? Fazendo aqui um templo do... Não, o jogo tá indo bem. O Pagão incolor pra fazer um Sol Ring. Olha só, que safado. E dois... 3, 4, 5, 6. Tô tentando trazer o Hackball de volta. É o Hackballzio. É o Hackballzio. Lembra que o caminho da ascendência faz você dar o Scry, né? Dá o Scry, né? Dá uma vidicinha. Vou dar um Path to Exile no Hackball. Que isso, de graça! Antes dele entrar no combate, né? Antes dele entrar no combate. Antes de entrar no combate, caiu. Racismo! Isso é. Merfolkizismo, isso. Merfolkofobia. Tu comprou. Ai, Lodin, que mole mesmo, tu comprou a carta do Hobby no último turno? Comprei. Aí deu mole, né? Aí deu mole. É, infelizmente. Aí deu mole, né? Eu ia usar na Mirko do Thiago, mole. Mas senão eu não vou deixar esse Merfolk em campo, não. É isso. A gente já lidou com ele. Eu lidei com ele uma vez, agora o Robin lidou com uma vez, agora falta só o Tigas. No próximo cada um lidou uma vez com ele. Eu não, pô. Eu não tirei a Chandra, que eu prometi que não ia tirar. Não vou lidar com esse bicho aí também, não. Eu quero ver o caos, irmão. Vou fazer o seguinte: paga 2, mais uma verde. Deixa eu só floresta aqui. Vou fazer a Zegana. Zegana. Quando ela entra em campo de batalha, se você controla outra criatura com marcador mais um, compra um card.
Ela tem adaptar 4. Se ela não tiver marcadores, eu posso pagar uma verde, um azul e 4 incolores para colocar 4 marcadores nela. E cada criatura que eu controlo com marcador mais um tem atropelar. Bravo. Bom. Parece bom. Parece bom. Parece bom. Só ajeitar isso aqui. Carta. E tudo que tem marcador atropela. Isso. De imediato. Tá. Vou fazer o seguinte. A Selk vai no Thiago. Por que, cara? E a Nikanzo vai no professor. Tem certeza? Os bichos dele estão todos destrutivos, cara. Todos esses 4 bichos são indestrutíveis. Mas o dano passa de qualquer forma. Passa. Então, quanto que é o ataque total? Ela é 6, 7. Porra, essa já é 3, 3, 6, 9, 10, 11, 12. Eu tenho 12 de bloqueio. Né? É, porra, é só ele botar o bicho tudo na frente, pô. Tá doido. Pera, é isso aqui, ó. Desvielo. Pronto. Ah, e ela tem travessia, né? Ela é indestrutível? Não, eu vou fazer com ela porque quando ela ataca eu compro. Ah, tá. E ela é indestrutível. Ah, tá. Faz sentido. Tem lógica, tem lógica, tem lógica. Faz sentido. E aí? Bota em mim? Ah, eu vou tomar porque eu não tenho o que fazer, né? Ah, bloqueio. Bloqueio com todas, pra não dizer que não... Justo. Caralho, bloqueio com todas. Menos a Doc. Pra evitar dor de cabeça, bloqueio com tudo. Com todas, né? É aquela que destrói tudo que sofreu dano. Os 4, tá. Vou comprar. Tá destrutivo, pode ser? É, tá indestrutível. É verdade, verdade, 3, verdade. 3, 4. Foi que agora, né? E pode ir. Fechou. Veneno, Descry, é isso. Draw? Senhores, só digo uma coisa. Não caio na armadilha. Thiago começou feliz, agora tá triste. Precisa dar uma reanimada. Pô, tá difícil, né? Tá difícil, mas o projeto tá projeto bem forte. Nossa, a carta é horrível. Cara! Parece eu vendo o Commander, o 10 deck de Commander pela primeira vez. Caralho, que carta horrível, meu Deus do céu. Não, as cartas muito nojentas aqui, credo. Eu vou dar um Temple of Mystery pra jogar essa carta pra baixo. Ele dá Scry 1. Eu coloquei aqui embaixo. Caralho, que carta horrível, muito bom. Melhorou não, muito não. O Path to Exile me dá vida ou me dá... Um terreno. Dá um terreno virado. Um terreno, né? É, virado. Beleza. Eu vou pagar 2. Esse tem algum já em color aqui? Não. Pagar 2. E fazer o Adric. Eu posso pagar 3. Ixi, peraí. Vou ajeitar minha mesa aqui. Adric com C. Matemático ou Genius. Eu copio a habilidade ativada. Caralho, esse bicho ou... é bom pra caralho. O Adric é legal. Copia ativado, ou desencadeada que você controla. Você pode escolher novos alvos. Pagador sacrifica ele e anula a habilidade ativada ou desencadeada. Caralho, esse cara é chato. This boy is boring. E não precisa virar ele pra sacrificar ainda. É, então, né? Forte. Forte. Aí é uma... Ele é uma... Como é que chama? Uma permanente lendária. É uma permanente histórica. Passa uma pista. E os board wipe, Thiago? Tu quer? Eu quero, mas tá do indestrutível. É, mas aí tu meteu louco, né? Cadê o diluvio? Nossa, cadê o diluvio? Verdade. Tu meteu louco. Não é? Agora eu quero, mas depois não. Caralho, o Rob tá quase fechando a figurinha do Doctor Who ali, o álbum de figurinha do Doctor Who, velho. Tá com todos os companheiros, doutores. Eu já tô com 1, 2, 3. 3 doutor. 3 companions. 4 companions.
Olha aí, porra. Vê se eu tô fazendo tudo a certo. A pergunta aqui. Que não quer que ela é. Quem que tu vai bater com o Capitão Nascimento? É isso que eu tô vendo. É isso que tá pensando, né? Tá tudo ruim aqui pra mim. Bate na Chandra. Mas a gente não chega no ponto certo. Eu bloqueio. Ah, o... Ah, esse bicho nem bloqueável não, né? Não. Ah, a gente só tá deixando ele bater porque pra gente comprar carta. Pra esqueci, comprar, eu esqueci exato, disso, é. Eu esqueci se fica um detalhe. É, tem isso aí. Thiago, botei você. É. Dois aí. Bora. Faz um deck com ele de comandante. Bora. Fica, oh, então, dois, né? Ele é bom de comandante. Dois. É. Quer apanhar aí pra comprar carta? Tá carro, maluco? Só. Eu nunca faria um deck de comandante com esse cara de comandante, porra. Maluco mó... Porra, mó milico, velho. Tá ele doido. Só tem o problema que ele não é comp... Se ele fosse companheiro, ele ia ser uma máquina. Pô, ainda bem que ele não é companheiro, né? Sim, sim. Se ele fosse, ia ser absurdo. Eu vou, agora, pagar 4. Aqui. 2 do Sol Ring. 1 azul do Sonic Screwdriver. E 1 incolor do Gallifrey Council. E do topo, eu vou fazer... 500 Year Diary. Ele entra no campo virado. Eu posso virar, adicionar azul para cada pista que eu controlo. Ele conta como uma. Eu posso pagar 2 e sacrificar e comprar uma carta. Ah, tá, beleza. E aí eu faço. Manda comida. Pra caralho. Vai comprar, Tigas? Eu não. Pô, carta pra caralho, tô com 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não, comprar por causa do carinha lá pra não bater nele, eu também não vou comprar. Não, tá ninguém maluco. Tem limite de mão, lembrem disso. Eu lembro. Eu tô com Maria da Frexenda aqui, mano, porra. É verdade. Alguém vai comprar pelo Second Doctor? Melhor não, né? Não. Que é isso, galera? Eu acho, Rob, acho que você vai ter uma rodada aí dolorida, eu acho. Então, a gente tem que priorizar o que alguém tá com a mesa mais forte nesse momento. É, então. Tem 3 money pé ainda. Não, né? Pra Andy. Não, é. Tranquilo, tranquilo. Então, tá, pode ser. Tô passando. Tá. No teu passe aí eu vou pagar 2 aqui e virar esse carinha, sacrificar e buscar 2 terrenos básicos iguais e botar em campo de batalha viradozinho. Pegar um pantaninho. Nossa, que bom, porque no topo tinha a bosta de um Everflow em Cálice, que é uma das poucas coisas que eu não entendi muito bem por que tá nesse deck, mas tudo bem. Uma pedra de mana. Porra, bem merda, né? Podia ser uma mana... Queria botar uma pedra de mana de custo zero, botasse uma mana Crypt, porra, né? Porra, aqui é nada, né? Aqui é nada no pré-cum. Porra! Eles botaram um reanimate, custa 80 conto, porra. Era só tirar o reanimate. É, a Wizards a qualquer momento num deck Secret Lair lançando aí um pré-con com Mana Crypt. Ah, eu vou te falar. Eu acho que eles não vão fazer. Não, eu acho que eles só não vão fazer isso porque eu acho que é um bagulho que meio que quebra muito o power level de Commander, tá ligado? Porque você vê que, por exemplo, a gente tava discutindo isso pra caralho essa semana, né? Ah, você ter cartas que tem power creep alto em decks mais modestos. Pô, às vezes... Cara, às vezes você fazer mana só o ring numa mesa de pré-con, você já dá uma... Tá ligado? Você já dá uma pulada na frente muito alta, um salto na frente muito alto no jogo, saca? É, imagina tu fazer um custo turno. Zero, tá ligado? Mas você fazer um comandante no primeiro turno, numa mesa de pré-con, às vezes pode não significar nada, às vezes pode mudar o jogo pra caralho. Bem, eu vou pro meu coisa, né, comprar a carta, vou perder um de vida, Jesus, esse deck, espero que esse deck tenha formas de ganhar vida. E vou comprar do turno da Arena Frexiana. Ok. Porra! Eu pedi o bagulho e o bagulho veio, né? Então, é isso. Vou pagar 2 manas aqui. Vou fazer um Whispering Snitch. Acho que é um X9 sussurrador. 1/3, toda vez que eu der o surveio pela primeira vez em cada turno, ele causa 1 de dano a cada oponente e eu ganho de vida. Beleza? Aí, ó. Eu ganho de vida. É isso. Então, eu falei, espero que tenha forma de ganhar. Ele veio agora.
E aí eu vou fazer o terreno do turno, que eu não tinha feito ainda. Vou pagar 5. Ai, mano, agora que eu percebi. Não, não vou pagar. Ah, não, vou pagar 5 sim, porra. Caralho. Moleque. Eu tinha pensado, porra, eu tinha pensado da jogada perfeita, tá ligado? Agora eu lembrei por quê. Cara, eu vou pagar 5 aqui, ó. É 3, 4, 5. E eu estou tentando fazer o concoct, mano. É uma mágica split aqui. Eu tô fazendo o ladinho de lá. Concoct. Como é que Concoct. escreve isso? É Concoct. Concoct. Mas pode ser Conive também, que é o primeiro lado. Concoctante. Ó, Conave dia concote. 3, eu depois dou resolve. isso, eu dou Surveil 3, depois devolvo uma criatura do meu cemitério pro campo de batalha. Ok? Aham. Tá fazendo só o concoct. Só o Concoct. Aqui nesse caso ele não pode fazer as duas, tem que É, escolher não uma das pode, duas. exato. Ó, tem dois triggers aqui. Tem o trigger do Mirko, então eu vou para seis marcadores. E Essa tem não o. pode, não? Oi? Essa de Karlov pode fazer os dois. Não, Não. não. Só se Ela na tem que ter carta. aquela, tiver aquela desenho que tá escrito que você pode jogar as duas. Isso, tem que. Na carta tem que estar escrito que você pode jogar as duas. Essas de Karlov não pode. Eu acredito que não tem nenhuma nessa de Karlov que tem essa habilidade. Ó, botei o um marcador no menino e cada oponente perde um de vida, eu ganho de vida. Todo mundo perde um. E aí eu vou dar o Surveil 3. Um, dois, três. Caraca, mano. Olha o que veio. Manda pro grave. É óbvio, pô. Vou jogar essas duas pro grave aqui. Vou deixar essa aqui no topo. E vou voltar o bigode, mano. Esfinge do segundo sol. O que ela faz? Lembrando, é uma 6-6. Então a fase inicial aí Voar. E no aí você começo. tem uma... No começo da minha. No começo da minha segunda main phase, eu tenho uma beginning Uma beginning phase. phase, sim. Uma Isso. fase inicial adicional. Cara, Isso. essa bichinha é boa. Porra, do caralho. Mano, a única coisa que, por incrível que pareça, eu achei que foi muito fácil fazer o surveio nesse deck até agora. Cara, eu acho que só tô dando muito azar de não estar tá conseguindo jogar bicho pro cemitério pra voltar com o Mirko, tá ligado? Tipo, eu voltei, É, eu acho tipo. uma coisa desse deck que tem para melhorar são as criaturas, para você trocar as criaturas. Ah, é. Elas não têm ETB interessante. Ah, não, concordo, concordo, E concordo. uma coisa que você pode usar muito nesse deck também é voltar para mão, tipo, voltar suas próprias criaturas para mão ou blinkar elas. Tá. Justamente para perder o marcador de esse Finalidade. marcador que se morrer for exilado, é, marcador de Tá. finalidade. Gente, eu vou mover para combate. E correndo risco aí, já que ele tem três manas em pé, mas eu não comprei carta para isso. Tu tem. É, eu tô tentando atacar o Rob, que tem mais vida, com o Mirko. Ele Tô voa, né? batendo 7, né? 7, exato. 7 barra 10. Voar. Voar, voar. Subir, subir. Subir, subir. Tá batendo. Tomei 9. Não, tomou 7, doidão. 7. Mais 2 que ele já tinha 9. É. Tá. Não, ele tá 7 ou tá 9? Ele tá 7, mas Tá se ele. 7. É que você vai tomar 9 de comandante, isso que eu tô falando. Ah, tá, Vai entendi. ficar com o 9 de comandante. Isso. É. Vou mover pra minha beginning phase adicional, beleza? Beleza. Então eu antapo. Vou correr aqui no banheiro. Compra. Tem uma manutenção e uma Vai compra. o quê? Tem uma desvio, manutenção Não, e compra. alguém falou alguma coisa aí. Banheiro, banheiro. Ah, tá. Quem vai no banheiro? Vitor, Elodie. Tá, corre lá então. Vai lá. Tá tudo virado. Ele tem uma mana de pressão, mas deixa eu Tá, fazer eu as duas. Eu vou vou. fazer tudo na paz aqui. Eu vou então dar o draw, né? Draw step. Vou comprar duas e perder um de vida. Isso. Por causa do coisa. Caso Olha Verena quem Felix também. veio! Uma mana. Sol Ringo! Ei! Cadê Sol o Ringo. meu? Agora só falta eu. Só o Ringo, caralho, 1, 2, não, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 mana, moleque. E eu lembro, Regenerando como é que eu 1, jogo um 2, bicho pro 3, cemitério 4, 5, agora? 6, 7, 8, 9, 10. Você tem que... Isso é uma coisa também que o deck poderia ter mais looting. 13. No azul ainda. Entendi. Cara, eu vou correr o risco, porque assim, a minha mesa tá boa demais.
Mas eu vou correr o risco de uma global. Eu vou pagar 2 e mais 3. Eu vou fazer esse cara aqui, mano. Senhor Conrado. É isso. Sisudo. Sisudo, o Sisudo. Então, Senhor Conrado, 5-3. É, toda vez que outra criatura morre, ou uma carta é colocada no cemitério de qualquer lugar, sem ser do Battlefield, ou uma criatura deixar o cemitério, ele causa de dano a cada oponente. E tô passando com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 cartas na mão. Desviro. De quadrão. Agora, nossa, agora, minha me... mim, agora senti que a mesa ficou uma mesa mais de respeito. Ó, vou fazer um Omnius Cemetery, que eu pago 5, exilo essa carta e volto uma... e embaralho uma criatura no deck do oponente. Porra, bom isso aí. Não, do oponente não. Qualquer criatura, qualquer... Pode ser do meu também. É Omni... Omnius Cemetery. Cemetery. Caralho. Cemetery. Ai! Ominous. É Ominous. Ominous. Tá boa, tá na tela aí pra rapaziada ver. Chega de... Agora deu uma reanimada aí, ô porra, tá vendo? O Korvac pediu, deu uma reanimada aqui agora. Cara, eu vou arriscar. Eu vou subir a Chandra exilando o topo. É um Graham O'Brien. É um Red Duas manas. Toda vez que eu conjurar uma carta fora da mão, eu faço uma comida. Eu vou fazer ele. Pô, aqui o Spell Table enxergou uma caracas, moleque. Caracas? É um quê? Como é que é o nome do Graham, jogo? Graham O'Brien. Duas manas. Graham ele é um criatura lendária, tipo um mano piloto. Eu quero ser Spell Flame. E toda vez que ele. Boa. Toda vez que eu conjurar uma mágica que não for da mão, eu faço uma comida. Boa, boa, boa. Tá. E aí você vai ter o trigger da doutora, né? Isso, eu tenho o trigger da Doctor, eu vou pôr mais um marcador no Sinclair. Cara, você pode fazer de graça ou... Não, eu paguei 2. Ah, tá. Isso. Melhor já pagar com a montanha, que tem mais montanha. E aí eu vou... fazer o seguinte. Eu vou pagar 5. Ah, não vai sobrar mana aqui mesmo. Vou arriscar aqui, vou pagar 5... E vou fazer o Carvanista. Beleza, o Dog Alien Space Ship Dog. E aí eu vou colocar o marcador no Ryan Sinclair. Boa, cadê o Dog Carvanista? Aqui, ó. E aí... Vigilância, atropelar em ímpeto. Quando ataca, você coloca mais um em cada... Ou, em cada humano. Cada humano que cada, eu controlo. É, cada humano, que ele não é, né? Ele não é. Ele é só um Alien Dog Soldier. Caralho. Quantas criaturas em pé você tem, Rob? Como é que estão os teus poderes e resistência aí das tuas criaturas? Cara, eu tenho um 4-4, uma 3-4, uma 8-8. 8-8. Uma 2-1. Uma 8-8. 8-8. Do Neida ele tem uma 8-8. E uma 1-1. Caralho, 8-8, foi foda. 8-8. Eu vou fazer uma 8-8, porque sim, né? É, eu tô indo pra combate com o Brian que acabou de entrar, ele não ataca, e a Yasmin Khan que eu não quero que ela ataque. Eu tô te atacando com todas as quatro no Rob. E tem alguns triggers aqui, tá? Porra, tem. Antes de você bloquear. 15 triggers. Primeiro, tem o trigger da Carvanista, que vai colocar o Carvanista vai colocar um marcador em cada criatura. Não, cada humano. Criatura humano, né? Cada mano. Cada mano. Tá? E aí tem o trigger da Jane Flint, que ela tá 4-4 e o Ryan Sinclair tá 6-6. E aí ela vai ganhar um marcador por causa disso. E aí tem o trigger do Sinclair, que eu tenho uma mágica de custo até 6, que revela até vir uma mágica não criatura. É um Four-Toed Soldier. Tá? É, eu posso conjurar ele sem pagar o custo agora. Aí tem o trigger, eu vou dar o marcador pro Ryan Sinclair. É um quê que veio? É um Four-Toed Soldier. Fora. Ele é um 4 mana, 6-6. Ele tem que atacar se tiver apto. Isso. Ele não pode ser bloqueado por mais do que uma criatura. Tá. Ele tem que ser bloqueado. E quando ele causa dano de combate, eu viro ele face down. Tá. Aí eu pago 2 pra ele desvirar. É...
e eu tô te atacando com essas três. Aí tem, tem uma ação que você obrigatoriamente com uma criatura tem que bloquear a Madame Vrasta. Madame Vrasta. Ela é quanto mesmo? Ela tá 4-4. Olha o golpe, hein? Tá. E aí o Sinclair tá batendo 6. Deixa eu ver. Ah, não, eu coloquei mais um marcador nele. Ele tava batendo 6, ele tava com 6, ele tá batendo 7. Caralho. Já pôs esse marcador, no caso? Não, eu pus antes. É porque ele tava batendo 4, ele tava batendo 6. Aí com o cast do Fortold, ele ganha mais. Eu tenho mais um marcador pra colocar. Aí eu vou colocar no próprio. Aí eu vou colocar no próprio Sinclair. Ah, esses dois aqui, mesmo não atacando, eles também recebem marcador. Eles são humanos? São. É o Ryan O'Brien e a Yasmin Khan. São humanos. Boa noite, Pedro. E aí eu faço uma. E eu faço uma. Uma FOD. Uma o quê? Uma FOD. Que isso, irmão? Fiz de comida. Essa porque eu conjurei uma mágica fora da noite. Hora da noite, pleno carnaval. Pera lá, deixa eu ver uma coisa. Tá, eu fiz ele. Aí eu fiz o carvanista, então eu tenho duas comidas. Então eu tenho duas comidas. Aqui. Madame Vrasta tá? Madame Vrasta tá 4-4. 4-4. Isso. Ela tem iniciativa. Não, quem tem iniciativa é a Jenny Flint. A Jenny Flint tá 5-5. Ela só bloqueia. É, só bloqueia. E aí aqui ele tá. O Ryan Sinclair agora tá batendo 7, tá? Aqui por causa do soldado. Daí assim. Tá, fala, vai. E tem o 5-5, tá? Que é o carvanista, ele tem vigilância, tá? E 5-5. Ó, 5-5, 4-4, 7-7 e 5-5. 5-5, 4-4, 7-7, 5-5. Eu vou bloquear o Ryan com a minha 8-8. Uhum. Ele tá 7-7, não? Uhum. Peraí, quantas lanças tem de pé? Duas. Lembrando que, se eu sacrificar uma token, eu posso colocar um marcador, mais uma comida, eu posso colocar um marcador nele também. Tá. O Think Twice tá em Sorcerer Speed, não? Think Twice é instante, mas ele custa 3. Então deixa eu pensar um pouco melhor. Opa, esse aqui não, esse aqui tá virado. Eu vou colocar o sétimo na que eu sou obrigado a bloquear. Tá. Então, o sétimo, segundo, no caso. O sétimo, tá, o segundo... eu não coloquei em campo. Ah, tá. É o que todo mundo compra. Tá. Ela é 4-4, né? Uhum. Ela tá 4-4. O 7-7. Colocar a Nissa. Uhum. Ela é 3-4. Uhum. Qual é o resto? Tem, uma tem 5, o Carvanista 5-5 e a Jenny Flint 5-5. Jenny Flint, ela só tem iniciativa, né? Isso. Ela já ganhou o marcador do training. Eu vou tomar o resto. Tá, você vai tomar. Não, eu vou tomar a Jenny Flint. Eu vou, a Jenny Flint, eu vou bloquear 5. Com o terceiro. Perdão. Tá. E aí você vai tomar 5 do Carvanista. Isso. Tá. Show. Na minha mesa não morre nada, né? Não morre a Jenny Flint. É, porque tá bloqueando com a 9-9. Tá bloqueando com a 9-9? Isso. É. Tá. Então a Jenny Flint vai morrer e o resto não morre, né? Isso. O que vai morrer na sua mesa, Rob? O segundo e a Nissa. Tá, então três criaturas vão ser colocadas no cemitério, cada um de vocês vai perder 3 vidas por causa do Sir Conrad. Certo? É, other than Battlefield? Não, é, toda vez que uma criatura morre, outra no caso, né? Ou uma criatura é colocada no cemitério de qualquer lugar, sem ser do campo de batalha, ou uma criatura deixa o cemitério. Ah, tá. Entendi. Morre, vai pro cemitério de qualquer lugar, ou deixa o cemitério. Tá. Aí vai. Peraí, primeiro eu tenho que tomar... 3 do Sir Conrad. Sim. Aí aí resolve o resto. E isso. Mais o... Pera, Carvanista. O do dog. É o dog. Dog. 16. Tá. Daí eu vou... Antes da minha end step, eu tô virando Yasmin Khan.
pra eu exilar a carta do topo, pra eu posso jogar até o meu próximo turno. Tá porra. No caso, é uma floresta. Tá porra, menor. É... Eu já fiz o terreno do turno, que foi o cemitério, né? Isso. Então ela eu posso jogar no... até o meu próximo turno. E... Momentos de tesão na live. E eu vou passar, eu vou tentar mover pra Endstep. Se alguém tiver alguma ação. Por mim vai conseguir. Por eu você. Vou desvirar tudo. O que tem eu marcador. Eu vou pagar 2 e não vai desvirar. Ah, tá. Ah, você vai desabilitar a habilidade lá da. Você vai negar, né? Okay. Escudos baixos, aí. Não tem problema. Não, tá aí... ainda tem bicho pra caralho em pé ali, né? Aqui tem um marcador. É, eu estou passando, pode seguir. Beleza. Esse Sir Conrad é bem opressivo. O cara não tá fazendo nada, pô. É só os caras não se baterem, pô. É só ninguém morrer, é só não matarem bicho, porra. É só parar de morrer. É. Pô, só para é de morrer. Mesa, é que a mesa mais problemática nesse momento é o... Na minha visão, é o Rob, por isso que eu fiz isso. Rapaz. É nada. Você tá exagerando. É, agora virou a sua, né, professor Rakdos? Da moral. Ah, no caso, a Madame Vrasta, você matou um bicho seu? Ele morreu 2. Foi a... Não, pera, ele sacrificou. Ele perdeu... Ah, tomou mais um, né? Porque tu sacrificou esse bicho aí, cada um toma mais um do Sir Conrad. Não, mas ela... você bloqueou a Madame Vrasta com quem? Ela tava quanto? 4-4. Não, foi, o bicho morreu. Você faz uma ficha. Então, né? Quando ela morreu, eu faço uma pista e uma comida. Caralho, o cara tá... A gente perde mais um? Não, acho que não. Não. Não, já perdeu. Não, Quadric. É, o Elodin, perdeu 3 que morreram do combate e mais um do menino que ele sacrificou, o Cedrico Tigor ali. Falta tirar esse. Aí eu passei, pode ir. É, eu falo o nome do... Eu faço o nome dos personagens tudo errado, tá ligado? Ah, Deus. Ó, eu tenho 3 comidas e uma pista. Ô, Felipe, em minha defesa, eu só fiz o meu sorringue no meu último turno, tá? Já tinha terreno pra caralho aqui. Quem fez o sorringue no turno 1 é quem tem menos vida, nem preciso falar nada. Falar nada também, não. Ficar quieto que não é isso. Bora, Elodin, oprime essa mesa, Elodin. Uma brincadeira aqui. Ixi. Tá com quantas na mão? Que agora todo mundo voltou a ter limite. 6. Tá. Caralho, 6. Todo mundo não, o Elodin ele tem a torre do comandante. Ele fala, Elodin tem a torre do relicário. Do relicário, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu vou fazer aqui uma ilha. Mas e aí eu vou pagar 2. Paga 2 aí. Ah, é, não desviro. Eu falo, ué, eu não desviro. 3, 4, 5, 6. Falta o cão arrependido. 8. Pra tentar fazer aqui uma maldição do suíno. Eita porra! Destrói tudo? Não, ela exila X criaturas alvos, no caso 8. Pra cada criatura exilada, seu controlador cria uma ficha de criatura javali verde 2/2. Eu tenho uma dúvida. E se eu tiver uma resposta, eu preciso responder antes dele... Não, ele dá os alvos primeiro. Ele dá os alvos, depois eu posso responder, né? Exato. Guarde um tudo. Oi? Meus bichos têm ward 1. Ah, não. Eu tô querendo dar alvo nessa mágica, mas vai lá, dá teus alvos aí, mano. Não, eu tô falando dele, se for pra mim. Não, pera, pra quem? O quê? Quem que tá com ward 1? Quem tem ward 1? Os bichos do Rob, ele tem o Canine lá que dá... Perfeito, justo. Não, mas eu não tô olhando pra mesa dele, não. Eu vou fazer... Cara, eu nem tô te batendo, ô Lodinho, eu nem tô te batendo, cara. Eu tô tentando brincar com a mesa do cara primeiro ali. Então, a gente vem na então, volta, cara. Então, mas a volta é outra história, você ainda tem o teu turno ainda. Tem o teu próximo turno ainda. Professor Hack do cheio de medo. Mas eu tô fazendo 4 nas duas 4 criaturas em pé. Caralho! É... E também esse que tá com 5 marcadores. Caralho! E nessa outra que tá com um marcador virado. Cara, tu faz isso só na mesa do professor Rakdos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Você tá fazendo em 6. Isso. Tem mais 2.
Tem não, dois porque elfos. são dois é azul. Dois é o custo dela. O custo dela. Ah, tá. É, tem um tempo. Cara, é tipo, zero lógica que você tá fazendo, tá? Só pra avisar. Não, é sério, é tipo zero lógica. Porque. O maluco, ele. O maluco viu o professor Hagrid e falou assim: hoje é teu dia, professor. É. Senta. Não, zero vem lógica. Vem pro carnaval, professor Hagrid. Pensa lá do positivo, cara. Tu vai botar 6 porcos 2/2, porra. Em pé ainda. Só vantagem. É porque o professor Rakdos foi o primeiro a tirar o comandante dele. Ah, tá vendo? Por isso que eu falo, pô. No México, o comandante dos amiguinhos, pô. Nada a ver esse bagulho de ficar matando o comandante dos amiguinhos, pô. Isso aí causa intrigas. Deixa eu ver aqui. O que mais? É muita carta na mão. Sobrou só. É, 2-2, né? Sobrou só a Yasmin. Yasmin, tadinha. Ó, eu vou botar um Alien 2-2, porque eu não tenho um porco 2-2, mas tudo bem. Tem Aliens 2-2. Yasmin, pô. Cadê? Yasmin? Ô, oh, Yasmin. Aí eu vou fazer uma verde e um azul. Pagar 3 aqui, fazer esse Witch Ray. O DJ Sirenidio. Tá porra. Os outros tritões que eu controlo. Tem mais um. E esse não é o que dá travessia de ilha, não. Nossa, graça. Moleque, você vai baixar o que dá travessia de ilha, acabou. Vocês estão ligados, né? Tipo, só acabou. Eu posso virar com uma permanente alvo. Alô, pessoal, Hackt? Alô? Oi, pode falar. Alô. Teu spell table foi de comes e be. Tô travado? Pera aí, deixa eu atualizar aqui. Ó, eu tô com 6 cartas na mão, se vocês quiserem eu vejo depois. É, eu quero ficar desconect, que eu tinha falado. Eita porra, caiu todo mundo! Ixi! Exilado. Ah, é porque o professor é o dono do... Não, não tem lógica, porque normalmente quando eu caio, alguém passa pra alguém. Então... Eu não tenho jogos no momento. Ah, eu consegui entrar de novo. Será que deu problema no spell table? Normal, né? É da Wizards of the Coast. Parabéns. Ó, eu entrei. Eu tô aqui. Thiago, você tá aí? Mexa a mão aí. Tô aqui. Pera aí, o Rob tá entrando também. O Rob tá entrando de novo. Aí, ó. Eu sou o único que passei ele. O único que não fez disconnect tutor fui eu. Olha aí, ó. Disconnect tutor é ótimo. Eu não preciso, porque eu já tenho cascata que eu vou ganhar o jogo na mão já, trouxa. Ih, eu vou ter que mexer na câmera aqui. É, o meu também. Ah, Elodin voltou. Voltou, Elodin. Elodin, aproveita que o Robin não voltou, bate nele. Rapaz. Brincadeira, Robin. É brincadeira. Meu negócio não... Eu tenho que entrar, né? Gente, zero lógica isso daí. Caralho, pessoal. Zero lógica isso daí. Eu não bati no cara, eu tô tentando lidar com a mesa do outro cara. Cara com um monte de coisa... Bem mais forte que a minha. Todo minha mesa mundo, tá. Tipo... Todo mundo buscando o quê? BW? O que é BW, Euriel? Cadê o Rob? Volta. Board wipe. Todo mundo buscando board wipe. Ah, BW, board wipe. Boa. Ah, mano. Eu tô com o board wipe na minha mão desde a mão inicial. Eu não fiz porque eu. Mano, eu só quero ver um jogo rolar, tá ligado? Tipo, eu tô com o board wipe na mão. Então, mano, tô com o board wipe na mão de abertura, tá ligado? Mas, pô, o jogo tá gostosinho, não tem ninguém escrotizando. Não tinha ninguém focando ninguém até agora, né, Elodie? Não, sei de nada. Sei de nada. Segue o baile, né? Certo. Aê, voltou. Voltou. Deixa eu flipar ele aqui pra mim também. Aí. Era turn de quem? Delodin? Delodin, ele baixou o DJ Meryl Wines. DJ aqui, eu tô indo a Selk no Thiago. Que isso? E a Nikanzo tá indo no. O que você tem em pé aí? Robert. Eu tenho um bicho 9-9. Então é 8-8. 8-8? Todo mundo quer atacar ele pegou. 8-8, caralho! É, eu vou fazer o seguinte então. 6-7. É chuva isso? Pô, tomara que seja, mó calor da porra. Eu acho que é melhor tomar no banho. o banheiro aqui perto. Caralho! Ai, essa foi muito boa, acho que é melhor tomar no banho.
É, que isso é muito entretenimento. Aí, na moral, vocês não dão like, vocês não deixam comentário nesses vídeos, mano. Vocês estão assistindo, mas vocês não compartilham com os outros. Pô, olha esse tipo de entretenimento. Pô, só essa comunidade maravilhosa de Diário Planalto, mano. Vocês estão aí tudo assistindo também aí no chat da Twitch, pô. Segue o canal aí, mano. Segue, pô, tá ligado? Segue a Twitch, segue o canal lá no YouTube, pô. Vamos bater esses 20 mil logo, cara. Quase batendo 20 mil inscritos e não bate, não vai. Celk no Thiago e a Spielon no Professor Hackers. Eu tomo dois. Cara, já até desistiu da vida. Eu tomei quanto? Quatro? Três? Quatro. Ela tem mais um do DJ aqui. Três, quatro. Ah, é, pode crer. Tu compra quatro, né? E... Ah, eu tomei três, né? A Esvielon é quatro, tá? Ah, eu tomei quatro. Ela tá quatro? É, ela é 3-4 e esse aqui dá mais um. Ah, pode crer. Beleza. Eu Aí eu vou comprar 4-5K. não tomei não. Pô, eu acho que não é teu irmão não, mano. É chuva mesmo. Aí, ó, É, exclamação. não sei. Ele tá falando bem. Exclamação, rede. Eu vou pagar duas aqui pra fazer essa botãozinha aqui, pra ver se Caralho, o bicho igual o outro, porra. e as magias de Tritão e Mago funcionam. Eu devia ter feito ela antes, mas eu esqueci. E tô passando. Caralho, o spell table. Puxa. Qual que é o nome desse Sobrevivi. bicho aí novo? É Alferes de Riacho Rochoso. Caralho, como é que deve ser o nome disso em inglês, mano? Porra, eu vou botar aqui. Alferes. Tap. Caralho, qualidade tal. Qual que é esse? Qual que é o Doctor que tá grandão? É o de. É um velho. O velho. Moleque, O de espada, né? O de espadinha aqui, é não um bota medo velho em ninguém. segurando um palito de dente na mão, porra. Aí, ele tem atropelar, né? A espada Caralho, ele tem de. É atropelado? o atropela. Pô, esse velho aí. Aqui, ó. Porra, não é? Mó velho com espada de dente na mão. E ele tá com um sanduíche na outra. Pior. Eu só vou fazer. Ai, ai. Nossa, velho. É inimigo legal agora, né? Ok, Enlightenment. Dois cai um. Eu vou pôr embaixo. Aqui não é ruim, mas não é o que eu preciso. Aqui acho que não tá não, vida. Caralho, moleque, tá chovendo pra cacete. Deixa eu ver, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Caralho. Vou fazer isso aqui duas vezes. Tudo do professor Hackers. Não, estou fazendo mana. Ah, tá. É, 3. Deixa eu tirar esse daqui para fazer com isso daqui. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Posso fazer isso aqui duas vezes. 17 manas. Momento de tensão. Ô, Euriel, única carta de promo de pré-release que eu não abri foi a Voyager. Eu joguei três pré-releases. Abri o Tomik e dois Meleque. Dois Não abri moleque. nenhuma, velho. Queria pegar a Voyager. Eu vou fazer. Tu vais fazer de. Vou fazer. Tá, vamos ver.
Vamos ver se vai dar certo. Primeiro, vou fazer o sexto doutor. Ele custa 6 manas. Toda vez que eu faço uma mágica histórica, exceto que a cópia... Eu copio a mágica, exceto que a cópia não é lendária. Então, deixa eu apagar a mana dele. 2. 3. 4. 5. E 6. Ó, fica a dica aí, hein, ó. Primeiro, ó. E agora eu faço uma pista. Quatro pistas. 5 contando o diário dos 5 anos, dos 100 anos. Agora eu vou fazer isso aqui 2 vezes, dá 10. 2. Eu vou pagar 3. E fazer primeiro doutor, o topo. Quando ele entra em campo, eu procuro a TARDIS, revelo, coloco na minha mão. Fui exilado. Já caiu. Porra, foi exilado? Fui clicar no. Ué! Seus jogos. Você não tem jogos no momento. Moleque, fui clicar na carta pra ver. Ah, mano, pelo amor de Deus, cara. Pera aí que eu vou ter que voltar lá pro link. Porra, está difícil, hein? Uma moralzinha, pô. Ai, só falta não pegar minha câmera. Olha lá. Ai, pegou, obrigado, Deus, meu Deus. Não, ele demora um pouquinho pra pegar a câmera. Eu já ia dar ataque de pelanca aqui, pô, federal, mano. Já deu ataque de... Cara, hoje eu dei ataque de pelanca com a Arena, dei ataque de pelanca com o Baldur's Gate, já ia dar ataque de pelanca com o Spell Table, moleque, na moral. Aí eu faço pro meu doutor, ele é uma mágica histórica. Então, e eu faço do topo. Então eu faço mais uma comida. Então, 4. 4 comidas, 5 pistas contando o diário. Fez a cópia dele? E ele tá copiado, obrigado. O que é que ele faz? Ele busca a TARDIS e coloca na mão. Ah, já. E... Tá. Copiado. Vou buscar a TARDIS. Antes, TARDIS do que mais tarde. Pô, aqui tá carregando a vida inteira, mano. Acho que vou dar mais um F5. Ó, por favor, Spotter. Vai, entra aí. Aí, cara, vamos. Só minha mesa aqui não caiu. Apareceu. TARDIS. A mão. Carai, moleque, na moral, olha, a mesa dos caras não fica pequena não, mané. O doutor que cria a cópia é o primeiro, né? É o sexto. O sexto, caralho, como é que chama? O six, primeiro... Six, doc, six, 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 six. Aí, ó. Só vou ali no banheiro rapidinho e já vem, mas tô de boa aqui. Vamos voltar, morreu. Quando voltar, perdeu o jogo. Aqui, deixa eu fazer o corte. Beleza, vou dar uma olhada aqui no topo. Beleza, eu ainda tenho... Aproveita que o seu Hagrid foi no banheiro e bate tudo nele, pô. Ele não pode se proteger. É, né? Ele tem um exército de pó. Seu Hagrid, você vai tomar o dano todo, não vai? Ó, quem cala consente. Quem cala consente. Ah, nossa. Nossa, conta errado, eu acho. Vixe. Tá bom. Então. Posso nem zoar. Quem nunca? O Gil de manhã fez a conta errada que eu perdi uma partida por 1 de dano. É.
Montei. Na verdade, fiz a sequência errada, mas tudo bem. Tá tudo certo. Pô, mas esse deck aí é difícil de pilotar, mano. É muito trig, é muito. É, muita coisa. Muita coisa. Tem que jogar muito com ele pra, tipo, tu começar a pegar ele bem, né? Sim. Eu vou. Primeiro. Fazer o diário 100 anos. Cara, pra gerar 5 anos. Diário Planinal. Aí eu vou virar o Sonic. Pra fazer o diário virar de volta. Gerar mais 10. Fiz um aqui 11. Eu vou fazer os 5 doutores quicado. What the fuck is that, my friend? Eu vou pegar todos os doutores do cemitério e do grimório e da minha mão e colocar em campo. Caralho, que isso? Oi? Ei? Caralho, que isso? Okay. Até 5 doutores rebelios e coloque na sua mão. Se você procurar dessa maneira, embaralhe. Se foi picado, coloque no campo de batalha ao invés de colocar na sua mão. Aí, e aí o cara vai lá e exilou os meus. Completou o álbum de figurinhas, parabéns. Completou. É, o cara exilou os meus bichos. Calma, professor. Foi tudo. Calm down, professor. Só tem que dar. 12 de tons. Tá longe ainda. É isso? Esse matou na porrada. Na porrada, eu não tenho limites. Tá. Eu já tenho 1, 2, 3, 4. Vou colocar mais. É, eu já tenho 4, são 8 doutores nesse deck. Eu vou colocar. Ele vai botar até o Eduardo Paz, né? O segundo doutor. Completou algo dos doutores. O sétimo. Eu tenho vontade de fazer umas proxies. 10 de cada doutor, sabe? Porque eu uso o sexto como comandante. É quando eu for fazendo as cópias e fazendo os bichos, sabe? Deixa eu ver o que eu posso fazer agora. A ordem, né, dos triggers. Primeiro. Ah, deixa eu ter meu baralho pra ver se tá baixo. Peraí, quantos doutores saíram do cemitério? Ele pode pegar até 5. Não. Ah, é, mas tem o seu trigger, né? É, tem cemitério. O trigger do Conradinho, pô. Quando uma criatura sai do cemitério, não é isso? Or a creature leaves your. Ah, não, é só o meu. Whenever another creature dies, or a creature card is pushed na graveyard when anywhere. Or a creature leaves your graveyard. Porra, Santo Conradinho. Só pra dificultar a habilidade do bagulho, né? Aí é foda. Aí é Jongers. Aí é Blazers. Beleza. Vou olhar o topo. Look at this photograph. Every time that you are makes me laugh. Tá. Eu vou. Vai, tem certeza? Vou ter que estar atento. Vai bater com tudo no professor Agnes. Eles não têm haste, eu acho. Tururu. Graças a Deus, né? Porra. Então. Porra, já pensou? Lava passa, e chama chega pra fundo. Qual que é o doutor que tem ele e a cópia? É o primeiro. Foi o pior possível, eu acho. É. Não, mas ele é porque o plano tarde, era outro. Só tem uma tarde, né? Quando o plano era outro. Ah, tá. Pode crer. O plano era outro. Tá, eu acho que eu vou... Thiago, seu bicho tá quanto? Qual eu acho que você me bate. Qual deles? Bate.
Falta 7, 9? O comandante tá 7, 9 ainda. Eu tenho que te bater 12 pra te matar. Aqui bate 12, bate 15, né, porra? É. É, eu tenho que dar surveil mais. Pra bater 9? Pra bater 9 não, pra bater 11, tá 7, 8, 9, 10, não, 11. Eu tenho que bater 12. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tem que fazer 5 surveios num turno só. 5 surveios num turno. Você pode ativar a habilidade do Sarcon Hard e arriscar. Então, mas é que a habilidade de Sarcon Hard não é surveio, né? Tipo, não conta. Então, mas não conta que as criaturas entrando no cemitério? Ah, sim. Não, é. Eu entendi. Agora que eu entendi o que você quis dizer. Entendeu? Não, vai dar um board wipe, vai dar 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18. 9, 20, 21, 22, 23. Esses dois não vão pro cemitério. Ele mata o suficiente pra matar todo mundo e ele ficar vivo. Será? Na verdade, eles batem no cemitério, Thiago. Eles não chegam pro cemitério. Eu acho que não, é porque eles estão com o marcador de vitalidade. Eu acho, né, que ele é exilado direto, é. É porque não tem o reminder text do que é marcador de finalidade na porra da carta. Acho que eles pensaram, teve muito em Ixalan, não vamos colocar de novo, não. É que se ele fosse morrer, Zinion Invest, tá escrito no coisa, mas deixa eu pegar aqui no Gatherer. No Gatherer, oh, Gatherer. E aí, Rob, bateu no Psorrakdos? Ele tá com 6 bichos, 2-2. 6 sapinhos, 2-2. Sapinho não, porquinho. Porquinho. Mas são 12 de dano. Tô batendo 10. Então, Tá. Finally counts working permanently. No one. Se uma permanente fosse ir para o cemitério, invisível ao invés. Então ela não bate no cemitério. Cara, eu. Vou passar. Passou? Tem um endstep pra dar draw. É, não, eu tô passando, mas eu tenho que fazer tem um monte de coisa pra resolver ainda. Então resolve aí. Primeiro tem todo mundo que quiser comprar uma carta. Não quero. Eu vou comprar. Ele não quer atacar. Eu vou comprar. Vai bater nele mesmo, né? Comprou, Elodin? Não. Aí. Tá. Eu sei que eu não vou bater no Elodin porque o Elodin vai bater no Rob. Beleza. Se chegar em mim. Só pegar o meu drive, chegar e colocar mais um em tudo. Caralho, tem que botar mais um em geral aí? É, pera aí, só um instante. Pega o feijão lá, pô. Feijão? É mais fácil. Porra, moleque, tá ligado? É, pega o marcador e sai desenhando na carta, mais um. Tá maluco, que isso, moleque. Junta tudo, tem mais um num lugar só e coloca um marcador só, um dado só em cima de tudo, mas. Eu faço isso às vezes. Tá, mas você vai fazer mais alguma coisa, ou Rob? Eu acho que ele não voltou. Ele tá o turno? Ah, voltou. Roby, oh Roby, talk to me. Discutindo a minha morte? Oi? Estavam discutindo a minha morte? Não, que isso, nada a ver. Nada a ver esse bagulho aí, mano. Beleza, então o meu quinto doutor triga e eu coloco mais um em tudo que entrou agora ou não atacou. Cai. É isso? Não, não é assim que chama, não. É o Eduardo Paes, pô. Pô, é verdade, ele parece o Eduardo Paes. Caralho. E alto agora. Esse do meio parece Tiririca de longe, né? Caralho. É o Radagast, pô. Não, pô, é o. Parece o Silvio Santos. Faz o mago marrom do Não Hobbit. Fale isso do Radagast. Oi!
Radagast. Ele não merece. Tem o Radagast. Se tivesse uma carta do Radagast, eu até faria que poderia ser, mas não. Mas tem uma carta do Radagast, pô. Tem uma carta do Radagast. No deck da Galadriel tem o Radagast. Que não tem nada a ver com o deck, inclusive. E eu acho que é isso, né? Eu acho que é isso? Acabou daí? Posso pagar dois aqui? Pode. Paguei dois, tô ativando o Sir Conrad. Cada um dropa uma carta do topo do Grimório do cemitério aí. Opa! Ah, eu só vou responder. Eu ia responder, tá? Vou comprar antes. Ah, beleza. Salsa do mar. Ó, o fabricante da academia que eu tinha colocado aqui, ó. Cada um toma três. Você já não tinha comprado, professor? Hã? Já pensei que já tivesse comprado. Não, ele comprou e tombou esse cara. Comprei. Eu comprei também esse cara. Cada um de vocês toma três, hein? Eu comprei da pista, na verdade. Ah, tá, beleza. Isso aqui é uma pista. Cada um toma três. E aí eu vou pagar mais dois, pra todo mundo tombar mais uma. Terreno. Terreno. Vocês tomam mais um aqui, da Beautiful Streets. Ô, nojento. E aí... pagar mais um aqui, né? Todo mundo toma mais uma? Para o Oswald. É um feitiço. Uma tá criatura. Hoje. Uma só então, todo mundo toma mais um. Vamos lá. Vamos lá. Missão heróica. Tá aqui. Aí agora o Tigas mata todo mundo. Será que. Eu tô honestamente com medo de faltar luz aqui com a quantidade de chuva que tá caindo, tá ligado? Ó, draw, vou perder um de vida, vou a 22. Beleza. Você ganhou vida nessa brincadeira, né, Tigas? Eu ganhei não, por quê? Ah, não, o Sir Conde só causa dano. Só causa dano, é. Fazer o terreno do turno. Board wipe, acabou. Não, que manda board wipes. Board wipes. Tem alguém com bicho com voar aí? Ou alcance? Não. Alcance? Não. Não. Deixa eu tentar olhar o que tem aqui. Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cara, eu vou pagar 7 aqui. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7. Eu vou fazer o Eye of Dusk Mantle. É um olho, literalmente. É 3/8, voar lifelink. Eu posso jogar terrenos e conjurar mágicas entre as cartas do meu cemitério. É, se eu tiver surveiado esse turno. Vigiado esse turno. Tá, ok. É, eu posso pagar vida em vez de pagar o custo de mana. Daí, eu não, vou... você paga. Oi? Não é eu pago, né? Não pode, eu pago. Se você castar, você paga a vida. É, em vez de pagar o custo de mana. Tá, é... Coitado. Eu vou pagar dois aqui e virar esses dois caras pra fazer um convoke. E eu vou fazer um pile on na Chandra. Tô tentando fazer um pile on na Chandra. Destrói a criatura ou Planeswalker e eu dou Surveil 2. A gente tinha reconhecido isso aí. Hein? É que ele não conseguiu pegar, não. É pile on. Leon. É, o meu ele reconheceu e... E desistiu. Ele reconheceu e desistiu. Resolve? O que faz? Destrói a criatura ou Planeswalker e eu dou Surveil 2. Vai a Chandra. Eu tô dando. Na Chandra? Isso, na Chandra. Ok. E aí, no Surveil, eu vou botar mais um marcador aqui. É, vou ganhar uma vida e cada um perde um de vida. E fui burro, né? Tinha que ter dado num bicho porque eu ativava o Sir Conrad, mas é isso. Eu fiquei com medo de alguém anular. Vou botar os dois pro cemitério aqui, ó. Ilha e... Tigas, tá todo mundo tapado. É só você destruir tudo. Tá, calma.
Ilha e Copcatchers. Quando eu survei, eu posso pagar dois se eu fizer, crio uma torre. Ah. Tá. É, botei isso aqui no cemitério, cada um de vocês toma mais um de dano. É que eu não quero. Porra, eu não quero fazer merda, tá ligado? Tipo, eu quero acertar o jogo, tá? Eu quero realmente tentar ganhar agora. O meu medo é tipo tentar ganhar, não conseguir e cagar tudo. Como eu dei o sorveio, eu vou fazer o Dusk Mantle. Vou fazer o Connoct, pagando 5 de vida. E ficar esse Pay Life. Caralho, eu não exilo? Não. Isso é muito errado. You may play lands and cast spells among cards in your graveyard. E se eu surveiei, beleza. Se você conjurar essa mágica, você paga a vida ao invés de pagar. Custo de mana. E não exila. Não. Caralho, isso é muito errado. Tá, eu tô indo a 18. Aí vou dar o surveil 3. E devolver uma criatura do meu cemitério pro campo de batalha. É cartas que você vigiou esse turno. Ele vigiou esse turno. Eu vigiei com não. Hã? Se cemitério, se você. Ah, entre as cartas que você surveiou. Peraí, quero ver se eu quero ver. Tá. É que não tem isso em português, então. Aí faz mais sentido. Aí é uma carta muito menos não, bombada. Isso. É dentre as cartas que você deu surveio mesmo. É isso? Que é o terreno e aquela outra criatura. Essa tá, a primeira regra: cards no seu cemitério que você deu surveio nesse turno, incluindo cards colocadas no seu cemitério. Incluem cards colocadas no seu cemitério durante o surveio. Isso não inclui cards que foram colocadas no topo, ou deixado no topo, nem cartas que colocadas nos cemitérios antes de outras maneiras. Então, é as cartas que você fez surveio nesse turno. Tá, então eu só fiz na ilha. Isso, ah, não, eu fiz. Pode jogar, não fiz. Ah, não, isso aqui caiu no Sir Conrad. Não, aí eu não posso jogar porque eu já joguei terreno. Eu vou só fazer o copy catchers, então. Daí você perde 2 de vida. É, eu tava com 23, eu vou a 21. Eu tinha tirado 5 já. Tá. E... Porra, que merda. Só se fosse assim, a carta ia ser absurda. Ah, ia ser muito idiota muito de roubada, né, mano? Pô, ia ser muito idiota de roubada, velho. Então, eu tô realmente com medo de não conseguir matar vocês, velho. Só dá board wipe, ninguém tem carne na mão. Ninguém tem terreno pé, tchau. Tá, eu vou pro combate. Eu vou bater com o meu comandante no Elodin e no Professor Rakdos com 6-6 voar. O seu comandante é 8? Ele tá 6-7-8, isso. Tomei 6. Beleza, vou pagar uma ilha. Vou fazer um Tot Bount Phantom, 2-2 defensor. Toda vez que eu surveio, boto o marcador mais um nele. Quando ele tiver mais de 3 marcadores, ele pode atacar como se não tivesse defensor. Obrigadão pelo follow, tamo junto, meus queridos. É, esse cara aí. Agora eu vou pra minha segunda fase aqui. É, vou desvirar. Né, trigger. Desvira tudo, tá? Inclusive os bichos que atacou. Tá. É, trigger aqui, desvira tudo. Nossa, ela fica. Ela dá sempre? Eu achei que era uma vez só. É toda a segunda fase principal pré-combate. Tem uma segunda. Tem uma fase. Agora acho que realmente acabou. Vou pagar 4 aqui. Vou fazer um Phyrexian Metamorfo, copiando o Sir Conrad. Ah, não! Ele... Não galera, pode, lendário. Fuck! Não pode. Fuck. Calma, deixa eu... Porra, vai se ferrar, mano. Então deixa eu falar. Eu esqueci desse pequeno detalhe da regra do Leotário. Ah, mano, eu vou fazer isso aqui, ó. Eu acho que isso aqui já dá... Mesmo se você tá com 8, 10 e 8. Eu preciso dar 8 triggers, né? Então eu vou fazer um Toxic Deluge. Pra 2. Hã? Pra 2. Cara, eu vou fazer, só pra garantir, vou fazer pra 3. Pra garantir, vou perder 3 de vida. 1, 2, 3. Porque aí o Sir Conrad não morre. Aí aqui na minha mesa vai morrer 1,
dois, três bichos vão pro cemitério. Aqui são quatro. São... Aqui morrem dois. Tá pra três? Morre um. São dois. Seis. Seis. Então morrem três. Três com mais seis ali, 12, 13, 14. São 14 de dano. É GG? É GG. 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 É isso, porra. Top. Caralho, moleque, na moral, olha a carta que eu tô na minha mão desde o começo do jogo. E eu falei assim, eu juro pra vocês que eu vou evitar o máximo de usar essa carta, na moral. Porra, velho. Eu tinha um time wipe na mão, podia ter feito na outra vez, depois usado... Caralho, mano. A carta que eles poderiam simplesmente relançar com um texto melhor, mais bem feito. Agora, todo mundo vai concordar que a jogada do dia foi esse coisa do suíno que o Elodie deu no Professor Hack, né? Até eu... Sem lógica do dia. Até eu tô sem entender isso até agora. Eu com meu Sir Gold e com a Esfinge na mesa, eu... Zero lógica. Tudo bem. Eu ia tirar, porque assim, ó, eu tô com... Tô com um tritão que ele é imbloqueável. Eu viro e deixo imbloqueável. O poder da Tishana é a quantidade de cartas na minha mão. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Eu tô com 14 mais 2 que dava 16. Caralho. E eu ia colocar a bota pra dar ímpeto. E eu tenho certo pra bater. Mano. Então assim... O meu plano era tentar tirar alguém, porque eu contava que o Rob fosse bater pra baixar a vida ou do professor ou do Thiago, e aí depois eu dividia os atacantes com a Tishana, a Celta e a Nikanji. Sim, só que o Thiago tinha falado algumas vezes que ele tinha um board wipe na mão e tinha o Sir Conrad na mesa. Não, então, eu acho... O Sir Conrad já tava na mesa, eu acho que... Na verdade, sim, pra desencargo de consciência, eu tava com isso aqui na mão, ó. Então, eu tava esperando ele dar o Maldição do Sino no Sir Conrad, mas eu tava com o Efara Dispersal na mão. Ela devolve uma criatura pra mão do seu dono e do Surveil 2. Então, eu falei, pô, o Sir Conrad, eu acho que vai ser a forma que eu vou ganhar esse jogo, tá ligado? Eu achei que era um counter, aí eu disse, então eu não vou mexer com o Thiago, porque o meu plano era voltar, pelo menos, o Sir Conrad e o seu comandante pra mão. Ah. Eu não ia tudo no professor. É. Mas assim, eu acho que o que me ajudou de verdade a ganhar esse jogo foi vocês terem sempre passado com mana tapada pra mim, tá ligado? Então isso me deixou mais tranquilo pra arriscar as jogadas. Mas assim, eu achei o jogo foda, porque assim, porra, ó, o jogo rendeu duas horas, tá ligado? E mano, todo mundo fez muito bagulho assim, cabuloso. Eu queria fazer uma onda do adeus, mas duas horas eu tinha muito marcador. Aí eu fico apoiando isso. Para de balançar, caralho. Peraí, porra. Ah, tá bom. Peraí, para. Caralho, para de balançar, caralho. Deixa eu ver qual que ele quer, caralho. Foi impossível. O Spelltema não quer reconhecer essa bosta. Ó, deixa eu finalizar esse vídeo pro YouTube. Deixa eu só falar rapidinho. Pode falar. Foi o meu primeiro comandante que eu tive na história. E você botou ele nesse deck. Elstrom Wander. Foi o meu primeiro deck de Commander que eu montei na vida. Foi com esse cara aqui. Bravo, brabíssimo. Só que não nessa arte, né? Na outra arte, mas queria agradecer demais a vocês pelo jogo, agradecer demais a vocês pelo apoio que vocês têm dado ao canal, dizer pra quem tá assistindo esse vídeo, tanto na Twitch quanto no YouTube, que se vocês quiserem fazer parte dos mesões de Commander do Diário Planalto, cara, a gente sempre faz segundas à noite, alguns sábados de manhã, né? Só não rola sábado de manhã quando tem algum evento, e feriados também, por exemplo, estamos fazendo numa terça-feira de carnaval esse mesão aqui. É, façam parte lá do Apoia-se, gente. apoia.se/diarioplaninauta. Cara, vocês aí, sei lá, um cappuccino por mês, que vocês nem que deixam de tomar, né? Mas, pô, um cappuccininho a mais aí por mês, vocês conseguem ajudar muito o meu trabalho, muito o projeto do canal. Esse ano tem muita coisa legal vindo por aí. Então façam parte do Apoia-se, que vai ter umas recompensas muito legais pra quem faz parte do Apoia-se. E se não quiser ou não puder fazer, lembra-se que toda forma de interação com os vídeos ou com a live são muito importantes. Então seguir o canal na Twitch, se inscrever no YouTube, é de graça, mano. Dá like, comentário, tudo isso é muito importante pro meu trabalho, ajuda demais também. É isso? Deixa eu só fazer um comentário rapidinho? Pode fazer. Essa Chandra veio de uma premiação do pré-campeonato em duplas, que eu fiquei em segundo lugar, eu ganhei os créditozinhos na Epic,
E eu usei o meu crédito e comprei essa Chandra, tá? Caraca, ó. Tava aqui, ó. Veio lá da Entra. Boa. É isso, rapaziada. Ó, pessoal do YouTube, beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Valeu!